Boa noite. boa noite, meu povo! Sextou! estou aqui também. Não sei o que você tá fazendo, mas agora você vai assistir a gente, tá? Por Pode favor. parar o que você tá fazendo aí. Se vai pra balada, espera. Se vai sair, se vai jantar, espera. Ou então janta junto com a gente. É, tá bom? telefonezinho. Um e vai escutando. Vai ser legal. Sextou aqui, tá? A gente teve que abrir não, cestou, aqui uma. amiga. Vamos lá. Se no canal, não me irrita. <laughs> Vou jogar bomba aqui também, que eu tô jogando bomba em todo mundo. Olha aqui, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha o vídeo, chama todo mundo pra assistir junto com a gente. Bora está com a gente, tá? Lembrando que a gente tem os nossos outros programas que é pode entrar: maternidade Delas, Invasão Pode Delas. Se inscreve para não perder nada. Por favor, e também tem as nossas redes sociais: TikTok, uhum. Twitter, é, Instagram, tudo pode delas, é bem facinho de achar. O Twitter, na verdade, já é pode delas podcast, tá? E. Por favor, acompanha a gente lá, gente. A gente só tá muito Segue, conteúdo. tem muito conteúdo. Ó, oh, sério, vocês não vão se arrepender, tá? É. Obrigada. Agora. Adoro Agora... que a gente fala sempre isso. Para é. de me confiar, é Bruna. Você, ah, vamos apresentar tá nossos convidados. É que vocês estavam ansiosos. Foi o quê? Um alvoroço quando a gente anunciou essa agenda com vocês. É. Henrique é. E Gabi! É. Yeah. É. Sejam bem-vindos! Ai, obrigada ansiosa. Obrigada a vocês. Eu que agradeço. Imagina. Trindade, que isso. Que, não, ah. que isso. Não, pelo amor Ai. de Deus. A gente que agradece. <laughs> ah, <laughs> Até parou. o final. E aí, como vocês estão? Tudo é. certo? Você sempre fala sempre é começo. Eu? É. Ah, eu tô ansiosa. Não, Passa agora já passou. Não, passou não. Ainda tô. Acho que vai é, ser muito legal. Tô ansiosa mesmo. Tô. Mas nervosa, Ele veio dormindo no carro. Aí eu falei, como que você tá dormindo? Não tem como. Gente. Mas você é assim, né? Um pouquinho. Não, eu sou. Bem de boa. É, a gente eu tá sabendo que tranquilo. toda vez que tem um negócio muito importante, você dorme. É. Mas como é que faz? Que isso, brother. Ela perguntou, você tá ansioso? Não. Du não, eu tô o dia inteiro. Amor, você tá ansioso? Eu tô um pouco ansiosa. Não, tô de boa. Aí chegou no carro, eu olho pro lado. Falei... Pum. Mas o que que é? Não dá um negocinho assim no coração, assim? Ah, ainda que... não. <laughs> tem que descansar, mulher. Não, eu sei que tem que descansar, mas como que é, é que... Se... E a cabeça, como é que você faz pra desligar a cabeça? Dormir. E dormir quantas horas Uf. por dia? Não, eu do... vou dormir umas meia-noite. Tem que acordar cedo, né? É. Aí eu durmo bem demais. Nossa senhora. Difícil de É de muito levantar. bom dormir. É a gente tava conversando hoje cedo, né? Sobre isso, é. As maravilhas do mundo. É verdade. Dormir. A, primeira a minha primeira é dormir, esquece, não tem jeito, a gente e ama. Comer. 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 Comer também. Bom demais, né? Bom, muito bom. Fazer <laughs> em seguida, então? Não esquece. Nossa. Dormir, acordar e tomar um cafezinho? Putz, e viajar também. Viajar? A gente nem pensou nisso, né? Yeah. só foi essas. É, só foi essas. Gente, mas eu não consigo desligar a cabeça quando eu tô muito nervosa, sei ou lá. É ansiosa. É, ou ansiosa. Minha cabeça fica pensando em um monte de coisa Nossa, que eu tenho que fazer. Eu sou igual. É, eu também. Não consigo. Nossa, e piriri, maluco. me dá piriri também. Ah, não. Aí, aí nervosa. Quem, quem dera. Porque aqui não rola. Não? <laughs> nem isso. Nem querendo, amiga. <laughs> Ih, Ih, nem, nem no nada. nervoso? Nada. Não é possível. Nem com Sofro orando, com sem isso. O, putz. Nossa. Então vamos deixar baixo, né? Mas... <laughs> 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 Você tem. Cê, cê, a sua cabeça fica muito agitada ou você consegue super controlar? Tipo. Não, eu fico bem tranquilo. É que eu sou um garoto muito tranquilo. Pra tipo, tudo. Pergunta. Tipo, afinal. Tipo, final. Teve uma final, né? Uhum. Eu ah, ansioso. Eu achei que não sabia, desculpa. Porra, tá louco. Desculpa. Ah. Você é o quê? Você torce pra quem? São Paulo. Eu também, né? Gremista. O Júlia é São Paulo. Mas me respeita que mas, eu sou gremista. Não, mas você não torce <laughs> nem um pouquinho pra São Paulo, tipo. Eu dele? torço porque o humor dele fica um pouco diferente. E... É. Sim, então, é isso que eu ia falar. É. São Paulo ganhou? Ah, é. Aí, vocês viram aquele vídeo? Que eu pedindo tudo pra ele quando uhum. São, Paulo São Paulo ganha. Aí eu já aproveito, né? É. Mas assim, a cara você fez igualzinho do vídeo. <laughs> já aproveito. <laughs> Mas quando perde, que é assim, costuma acontecer. Brincadeira, amor, tô zoando, não costuma acontecer. O meu marido, ele é palmeirense, tipo, ele tava lá no jogo. Tava? Tava. Esse último, na final. Ah, vários, ele foi. Tô, no, todos. Então. Todos. Até fora do Brasil, ele aqui. Ele tem a cadeirinha ali reservada hum. ali, sabe? Ele tá jogando, gente. O campeonato de futebol, tá? Olha. Ah, legal. Aqui okay. é a família. Sério? Então ah, ele vai aqui joga, chegar aqui joga, cheio tá? de areia. Não vai. Que jovem. É, pode. Não, pois a, gente, a gente tenta. A gente conversou sobre vai. isso. A gente vai não, nós vamos. Eita. Não, isso aqui não dá, gente. Não sei como que conseguem fazer esse trem aqui. Ele faz bonitinho, ele ainda faz assim, a curvinha, Não, não tem como. Depois tem que marcar, tipo, fazer. De... É. Dupla, né? O casal, casal. É. Você é. joga. Mas você não pode Ai, jogar, não. né? Não, não, não. Posso, não, não. É a gente vai jogar com o cara que tá fazendo campeonato. Aí não. Ele véio. é bom também, viu? Mas não é profissional. Minha filha, mas ele joga, pelo amor de ele Deus. Ele assim, não amiga. Mas é diferente. A ele, né, amiga, amiga? E eu. Ah, mas é. aí tem um que é bom na, no, na dupla. Você é boa, amiga? Não. Ah, então tudo bem. A gente tá, a gente tá juntos. <laughs> Estamos juntos né Vocês têm algum hobby juntos, assim? O que vocês gostam de fazer juntos? Dormir, né, amor? Dormir. <laughs> ficou Nossa, meio estranho. É bom, não, gente. a gente gosta muito de sair <laughs> pra comer. <laughs> o quê? O que, que você fala? É que Ficou meio essa É tipo, né? Mas... ela trabalha, né? Tipo, eu acordo 9 horas, vou trabalhar. Ela vai trabalhar também cedo, né? Normalmente sim. Às vezes e eu ia acordar um pouco. Não, não um tem só um trabalho. Mais trabalho de manhã, de tarde, de tarde, vai até de noite. E aí eu treino, aí eu... ou então eu tenho que jogar e chega muito cansado. Aí às vezes vai... eu vou. Não, eu gosto muito de assistir. A gente série, tenta. Né? Uhum. A gente Amo. não. Eu. É. Você dorme? A gente deita, sabe quando você ah. deita assim normal, aí vai pra conchinha? Virou. E vai botar as coisas. Que isso, que que isso? Que... Dormiu. <laughs> virou e dormiu. Sabe que quando isso? eu fico eu lá dorme. assistindo? Ah, ela dorme. O que? Eu só escuto ela roncando, dá cinco pô. minutos. Ah, Esquece, comigo não rola. Porque eu gosto muito de série, então. Muito mas, assistir assim. E pra escolher, vocês ficam horas escolhendo as séries ou. Ele põe, em, tipo que assim, vai? apareceu, ele põe. <laughs> Falei, mas você leu? Ele não, não, só tá em primeiro que a gente tá assistindo, aí que a gente começa a assistir. Só que eu não ah, assisto, né? Então você não opina muito. Tá, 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 tá. <laughs> você não lê nem a sinopse, gente. Então, <laughs> eu fico chocada, porque pra eu assistir porque alguma coisa, vê, eu tenho que ler. Ó, olha a minha, ah. minha cabeça. Se você vê, você vai ficar pensando, nossa, é bom ou é ruim? É. Tá. Pô, entra logo e assiste, pô. Mas aí você pode perder tempo com uma coisa que é ruim. E tempo é precioso. Ah, mas... Eu... mas aí, né? Time is money. Nossa <laughs> Yeah. Yeah. É. Boa noite. Esse deu um ponto, esse um ponto. Sextou, mas... bebê. Sextou. Entendeu, amores? É isso. Não, que mas que deixa que eu... Fala. Que... É. Peraí, só pra não... O que vocês estão assistindo agora? Ele, no caso. Nada. Eu estava é. assistindo a cronologia dos Jogos Vorazes. Ah, não. Eu Diário assisto. Ah. The Chosen. Top. Ah, sei. Sei que falaram que pra gente foi pesquisar. Quem falou pra gente? É é bom. muito bom. bom. Ah, é o Gabi fala. Ah, tá. Ah, porque já falou que você não assim, assistiu. Eu tô terminando a minha passagem. É verdade. Tá? Mas vocês têm isso, de cada um tem sua série e tem aquela que ajuda é junto. Não, ninguém não, não pode não. assistir. Ô, Tata, qual parte você entendeu que eu não assisto? Ela não assiste. Não. Ela não <laughs> assiste. Eu dorme? É a gente, vai, a gente nada, vai assistir. Nada, amiga, nada. Ela realmente dorme. Durmo. Eu fico lá assistindo. Não, a única coisa que a gente conseguiu assistir, mas foi tipo assim, uns 3, 4 dias pra gente conseguir assistir tudo, foi Homem-Aranha. Homem-Aranha. Ah, mas ela... nunca e terminava eu... um filme. Eu terminava e tinha que voltar porque ela pra não eu lembrava. Explicar pra ela. E eu ficava lá, moscando vendo de novo, né? Olha Isso. aqui, como vocês conheceram? É. Bom, eu já conhecia ele há um tempão. É que você é palmeirense. Isso, exato. Então eu já seguia ele, eu já seguia outros jogadores do Palmeiras. Aí eu sempre comentava, né? Quando fazia um gol ou, tipo, comemoração. Ai, ganhou um título. Você é daquelas torcedoras que vai lá xingar quando erra? Claro. Óbvio. Nossa, você é braba. Ele, no começo, ele falava, ai, não sei o que, a torcida, eu falei, não fala das torcidas do Palmeiras, não fala, porque eu sou da eu torcida, sou. você para. <laughs> porque eu sempre fui fissurada, desde pequenininha, com meu pai, com meu irmão, com meu tio, a gente ia os quatro, e é assim, tudo maluco, meu pai mata e morre pelo Palmeiras. É, o pai dela é fogo. Meu pai é, é assim, eu não posso tipo... um go... <laughs> ah, Não, a unha dele, a não gente tem. fala, não tem. <laughs> Nos jogos, eu falo, Senhor Jesus, eu fico mais tensa por conta do meu pai do que por conta do Palmeiras. Eu falo, <laughs> Eu quero meu pai bem, por favor, só ganha, palmeiras, tipo isso. Aí, enfim, aí era isso, já seguia ele. Ele começou a me seguir por conta de um amigo em comum que eu estudei como mesquita. A gente até fala que é o nosso cupido, mesk. Uhum. E aí ele me seguiu. Mas calma, esse amigo falou de você pra ele? Eu, é. falo, eu falo, eu falo, eu falo, Então fala. Você fala. Conta. Eu não segui ela, né? Tá. Mas eu seguia? Você falar aquilo, né? O quê? Que você queria me pegar, ué, verdade? Por quê? que eu era ah tá vai fala porque, Me enfim, ele, eu tinha um amigo né hum. Gustavo ele joga, joga futebol também no São Paulo quem é e ela morava em Cotia e ele jogava no São Paulo e São Paulo acho que ficava na escola é sempre, porque né? os meninos no quando jogava é, no base. São Paulo Isso, ah, tá. exato sempre Eles numa escola, uma escola e era minha escola então eu conheci o Mayski lá ele conhecia ela aí eu falava né para meus amigos como é que eu... Gostava assim de uma menina, né? Uhum, como você idealizava? O loira, hum, o azul, entendeu? Entendi. Aí ele. Aí ele fazendo um checklist. Eu tenho uma menina aqui. Hum. Mas vou te falar, <laughs> ela é difícil. Aí eu fiquei falando com eles, aí ele falou: Duvido tu pegar. Que então isso? ela virou uma aposta, entendeu? No começo de tudo. Bacana. Legal. Incrível. Top. E eu falei: Eu vou conseguir. Aí, eu falo pra ele Eu vi se eu ela já me seguir. Gente, ele ia morrer, eu poderia morrer, eu nunca ia ficar. A, ela mesma, ela, lá, afinal, mesmo, ela, assim, ela realmente, ela literalmente. Tá, hum, e aí? É? Aí, enfim, ah, você foi falei, atrás. Né? Falei, mano, eu vou lá. Não, e aí, tipo, como eu sempre respondia foi... as coisas do Palmeiras, tipo. Mas enfim. respondia pra onde? Tipo, direct, comentava, eu comentava nas é. fotos, mas. Do tudo... Palmeiras ou do. Não, dele. Ah, tá. E. Enfim. Porque é palmeirense também, né? Sim. Aí, pô. Aí ah. teve um dia que ele me chamou. Assim, eu falei, você quer ver o jogo? Né? Aí ele começou a me seguir. Mas nada demais. E, e a... quando ele começou a te seguir, o que você sentiu? Conta. Nada, amiga. Porque era <laughs> uma admiração mesmo. Não, nunca. Não, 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 não. não. Nem eu, eu vou te falar. Não, não. A gente, a gente nunca tive interesse. A gente não. conversava nada, né? Então, então assim, nada. Eu nunca tive amigos. interesse. Era como, tipo, assim, fã mesmo dele. Sim, sim. Que é... Pô, o Henrique é uma puta revelação no Palmeiras. Então, assim, todo mundo que é da torcida olha e fala, cara, esse cara é demais. Então, já era assim para mim. E aí, ele perguntava, quer ir no jogo? Eu falei, tô fazendo nada, vou, né? Já Apareiro, vou em todos? Pai, bora no jogo? Tô com o ingresso, o que mandou. Oxe, não, fazendo nada, vamos. Eu, meu pai, meu irmão meu tio, fomos. E foi sempre assim. Tinha jogo, ele falava, quer ir no jogo? Mandava o ingresso. É, vamos que pro que jogo. Que Mas tempo sem... que eu nem... Nem falaram, nada, nada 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 o Ender que nunca falou nada nunca deu uma mas ideia isso lá não tem nem nada, mas e aí vocês vi. conheceram pessoalmente depo então, depois disso? Então, sim bem e, tipo, depois assim, disso. chegava no um jogo que eu nem eu nem chamava, nem chamava não eu, eu mandava, ia no jogo só mandava hum, vai, isso pô. eu ia no jogo não, mandava uma foto no jogo obrigada agradecia acabou era isso e aí teve um dia que ele falou assim é, não um tempo antes a gente começou a conversar realmente e eu falava do, Nossa, da minha vida, falo, chorava, que eu comentava das outras pessoas. E ele comentava das outras meninas. E eu chorava. Gente! Juro, era uma amizade real, não tinha nada. Não, é porque, ó, teve um tempo hum. que ela tinha me bloqueado. que rolou? Eu falei, mano, eu nunca mais vou chamar ela. Mas rolou alguma coisa pra, pro bloco, gente? Não, não sei nem. que Você lembra? Hum, eu nem. Aí, beleza, <laughs> eu, blo... aí eu, fiquei, eu fiquei tão, tão, mas tão bravo. Bravo. Que eu arquivei ela. E, tipo, não queria mais, não eu mais com essa saber menina. da vida dela. Aí, eu fui ver, tava lá. Eu tinha 113 mensagens. Aí, do nada, 114. Aí, eu entrei, arquivados, né? Que é... ah, tá Aí, que tava eu falei, ela. Aí, meu Deus, eu mandei 113 mensagens. <laughs> não, não, não. <laughs> Me Aí, tava ela, né? Aí, eu, pô, falei, não. Eu não quero saber. Aí, eu tinha até falado, eu tinha até desistido da aposta. Eu, já, eu perdi já, entendeu? Já foi, beleza. Aí, beleza. Aí, tipo assim, a gente virou uma amizade mesmo. Tipo é, assim. eu comentava Aí, eu fui tipo, conversando, né? falava dos meninos que ela ficava. Não, ficava, né? Falava das meninas que eu ficava. É. Aí ela chorava, ela mandava foto chorando, chorando bebê vinho. E, hum. e vai, e chora pra lá, uhum. e chora pra cá. Aí de um cara. dia que ele falou assim, vou pra Ilha Bela, eu falei, quer para, ir para comigo? Falei, bora viajar. Tipo assim, a gente, tinha... a gente a gente tinha... nunca a gente tinha trocado. a gente nunca tinha trocado. Juro por Calma, Deus. Calma, você foi pra Ilha, Be pra Ilha Bela isso. e chamou ela. e Ilha Bela é minha praia preferida. É praia... E eu, eu, sabia, eu sabia, por isso que eu chamei ela. Se eu fosse pra Riviera, eu não ia chamar ela. Mas Ilha Bela, tipo assim, ó. Aí a gente foi. A gente pegou o helicóptero, chegou lá, bebê, aí ficou Calma, dias. vamos colocar os detalhes. Eu já ia perguntar, pô, eu pegou mas A balsa, duas, assim, o helicóptero. O mosquito ali falando, ai meu Deus, o repelente. Não. então. <laughs> aí. aí foi isso. Aí ele combinou, falou assim, vamos, eu falei, vamos. E ficou numa organização pra ver se realmente ia rolar, porque eu acho que talvez você ia concentrar, né? Teve alguma coisa assim. Aí é, foi fora. É, aí deu certo. Aí eu fui no dia. Cara, cagou pra mim. É, ela hum, chegou, Mas pra vocês ela. foram com quem? Foi, foi minha, eu, minha ele, o pai dele, a mãe dele e o Nonó. No a... helicóptero. Conheci a, família... a família inteira. Sem explicar. E ele cagou pra mim. Aí ficou eu e a mãe dele, uma na frente eu da outra, falando. conversando, uma, tirando Minha foto da também. outra, mó paz, assim. E ele, dormindo sempre. Gente, ele tem alguma coisa que não é possível que ele dorme assim, <laughs> sempre. Não é possível. Ele <laughs> <laughs> é bem... dormindo no helicóptero. <laughs> Nossa, puf, ele capotou. Gente. Não é possível. E cagou pra mim. É verdade, tipo, oi, beijo, foi. tchau, tudo bem. Beleza. Chegando lá, em Ilha Bela, <laughs> continuando cagando pra mim. E, e aí, você pensou o quê? Vou -me embora, vou pegar esse helicóptero e voltar. Jamais, meu amor, eu tá filha bela? Eu o quê? Vou aproveitar. vou ficar aqui. Tava foi... eu, a mãe dele e a irmã dele, mal pá. Mas é porque eu tinha treinado de manhã, e tinha acontecido uma coisa lá e tipo, eu tinha ficado bravo, entendeu? Acabei de descobrindo. De... Quando eu fico bravo, ela sabe. Acabei de descobrindo. Hum... É verdade. E aí desde sai a primeira embaixo. vez que eu conheci o Andrew, que eu percebi que tipo assim, ele é uma pessoa que às vezes ele quer ficar sozinho, ele quer ficar na dele. E, tipo assim, tinha acabado de conhecer o cara, ia ficar em cima do cara e não era nada demais. Tipo assim, era só realmente uma amizade. Eu falei, então tá, fica aí. Eu ficava lá com a mãe dele, com a irmã dele, batendo um mau papo. Tipo assim. Quando ele te chamou, você pensou em algum momento? Hum, será que pode rolar um pensei. negócio? Pensei. Uhum. Pensei. Rolou um negócio aí na cabeça. Eu lembro tá. que tava com as minhas amigas sentada. Eu falei, gente, vou. Mas eu não vou ficar com ele, eu não vou ficar com ele. A minha amiga falou assim, Gabriel, por que você tá falando tanto isso? Eu falei, Ai, meu Deus. Porque, será? é, tá falando porque tava pensando. Ah, né? é. Mas até então, beleza. Aí tá, aí chegou lá, aí ele cagava, e tem uma hora que. Ele era muito fofo. Tipo, ele puxava a cadeira para tipo, mim. Tipo, eu cagava pra ela, mas eu fazia, tipo assim, todas as coisas, mas eu não falava, tipo, nada, eu puxava era uma cadeira, Não, a não. Cadeira, não a depois coisa, eu... depois ele começou a dar uma atenção. Mas uma atenção já com outro olhar. Não, não ele não, puxava não. a cadeira, aí eu olhava assim, gente, eu não tô acostumada. Puxou hum. a cadeira, aí eu sentei. Aí colocava minha comida, <laughs> e, e, aí antes, acho que eu nunca é te falei bom, isso. Antes da gente ir pra Era Bela, ele perguntou Ai. assim: Tem. O que você gosta de comer? Aí eu falei: Só tinha coisa que eu gostava pra comer lá naquele lugar. Hum, ele, ele preparou tudo bonitinho. É, foi, Fez o cardápio. Foi, foi. Uh -huh, o que que tinha. Era? era? Tinha churrasco, aí a primeira vez tinha risoto. Tudo. Tudo que eu gostava ele, ele colocou. E assim, você não, tipo, pô, tá fazendo as coisinhas tudo pra mim. Você não. Não, a hora que deu um dispersão na cabeça, ele colocou a mão na minha perna. Ó, oh, eu... fala primeiro o que foi. Foi antes, antes que eu te abracei nas costas? Foi. Ela me abraçou ah. primeiro, entendeu? Ela deu. Aí, né? Tipo assim, ela me abraçou é. primeiro por, por trás aqui. É. Aquele né? abraço. Aí ela ele tava jogando, aí o rato fazendo nada. Aí eu. Opa! Aí eu... Uai, mas. Abraçou, se deu um cheirinho? Colocou, eu posso, né? Não, só, tipo, eu ela tava, tava sentado, eu, tava... eu tipo, abracei aqui de cima, sabe? É. Hum. Eu tava vendo o jogo, aí logo em seguida foi o almoço. Fui lá puxar a cadeira. Pra... Aí eu perguntei se ela queria. Eu coloquei. Aí eu acabei. Aí eu falei, opa, se ela colocou o braço aqui. Eu... Eu tenho uma vez também. Né? <laughs> aí eu coloquei a mão na coxa dela e beleza. Aí ficou tarde. Aí a gente... Depois eu mais alguma coisa, não, né? De manhã. Aí de noite a gente foi lá pra, pra vila. Uhum. É. Aí a gente ficou de mão dadas. Aí... Sem aí ficar. Ela, eu ela fez assim. Nada, eu... gente. Sem nada. Ela fez assim, eu olhei. Aí eu falei, ela abriu não a mão. Não lembro, então, né? tá? Aí eu coloquei. Não lembro disso, mas tudo bem. Aí beleza, a gente foi, a gente jantou. Né? Voltou. E aí, gente, já sabe né? Não, não precisa entrar nos Tudo ótimo. Precisa, né? precisa precisa. precisa? <laughs> Foram ver Precisa? Não, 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 não né? eu, te... eu vou falar, né? Vai falar o quê? Ai, meu Deus. Eu não, é ia... Voz, eu né? não ia ficar com ela. Ah, tá. Tipo, eu não ia realmente. Ele não ia, ia tentar. Júlio, eu não ia tentar beijar ela. Eu não tem ego, né? É só aposta, você não quis tentar. É, eu não quis tentar, né? Tá. Porque eu achava que, nem... que, que não, não ia, ia rolar. Aí eu... aí eu estava deitada. É. Aí eu olhei assim. <laughs> aí ela olhou... E sim. Aí ela veio. <laughs> aí eu falando... Falei, eu passei. Ah, lá. gente, eu não gosto de enrolação, veio. entendeu? Percebi não que sei. os dois querem. É, ah, vambora. De aí esquece. Mas eu achei que não ia dar em nada. Tipo, estamos aqui final de semana, sei lá, acho que era no sábado, domingo, Primeiro semana. dia. Mas, dia que a gente mas já dá uma É uma responsa, que tá a família inteira. Eu mas acho. Mas meu, os meus pais achavam que eu ficava com ela fazia um tempo. Hum. Não sei de onde ele tirou isso. Eu não... noa. <laughs> o que, que ele falou? Para para, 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 para. É, aí, beleza. O Noa se amarrou nela também. <laughs> <laughs> você amarrou marronelha é. aí. E aí já era, pô. Aí a gente passou... Aí no outro dia a gente foi lá pro... Aí a gente foi pro bar. Aí ficou... É... Aí a gente já tava mais um love, né? Não, se desgrudaram é, mais. Aí ele Sim. falava assim, é... Vou postar, hein, que eu tô com você e minha namorada, não sei o que Ele falava, ai mas... Amanhã ele vai sumir, né? O quê? No outro dia, vamos no cinema? Falei. Hum, você, não, você não achava que ia é pra frente? Ah, não. Tipo, e eu sempre... <laughs> Fiquei com uma pessoa e casava, assim, sabe? Uhum. Então, tipo assim, eu imaginei, tipo assim, ah, mano, não vai querer nada com nada. Eu só fiquei triste porque talvez não rolaria a amizade que a gente tinha. Tipo, estragar. É, porque a gente ficou, eu falei, ah, tudo bem, vou aproveitar enquanto tá aqui. Ele é uma pessoa legal. Tá bom, mas é isso. Deu no outro dia. Você tá tão linda hoje, vamos no cinema. Eu. E as borboletinhas do estômago? Rolou? Não, sendo assim, depois eu do... o mesquita, obrigado mesquita. É, nosso. É <laughs> Nossa. Né? Depois do beijo rolou essa borboletinha, sabe? Ah, então Não, foi isso. Legal. Não, Não ele fazer... dormiu, aqui. <laughs> <laughs> dormiu. dormiu. <risos> ele falou ah, dormi. Gente, eu tô até agora incrédula que ele consegue tá n... <laughs> estar dorme o tempo inteiro. Tô passei... chocada. Acho que ficou os três dias lá e voltou. A gente foi no sábado, né? No segunda a gente já voltou. Foi bem. Fura. Porque você já tinha treino na segunda? Já tinha treino na segunda. A gente voltou oito 8 horas da manhã. E é um é. fofo. Tipo assim, a gente voltou, chegou no treino, já mandava uma mensagem. Ah, você tinha me chamado pra, pra almoçar. Eu chamei ela pra almoçar. Ele só ia treinar. Trabalhar. E. Não, eu não queria mesmo. Foi, eu quis ir pra casa, eu falei, ah. Ah, no dia na segunda. No dia que a gente voltou ah, isso. No dia que a gente chegou, verdade. E aí, ele falou, aí ele falou assim: ah, é, em acabando o treino. Não, eu vou sair em casa. É. Não sei o que Eu falei, ah, eu tô casa, indo pra casa. Porque eu morava filho. em rotina, né? Eu já tava, como no Uber indo embora. Eu falei, ah, foi isso, né? Que pena. Sim. Mas acabou aí, ali, né? É, na teoria. E aí, como é que vocês fazem, assim? Porque as rotinas são muito diferentes, né? Muito. Então, como é que vocês fazem pra, pra se ver? Tem um dia marcado? Não, tipo, a a esse gente é o dia. Tem contrato, né? Ai, ah, é verdade. A gente tem um contrato de namoro. Quê? Não é um contrato de tempo, tá, gente? As pessoas já vão achar. Meu Deus, tem É, explica. Não, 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 não. É que é assim... Ela, tem, ela, ela fez o contrato. Ela. Porque ah, eu tava ah, nas notas Existe. que a Existe. Existe um contrato. Que tem, que fazer tem e-mail, tem RG, tem assinatura dele. Minha assinatura tem tudo. Ela fez... Mano, é... na hora que ela tava fazendo, achei que ela tava muito puta comigo. Porque ela demorou uns... Uma horinha, né? Pra Queria fazer, fazer isso. Foi, ela não me respondia. a falava que eu fiz alguma merda. Não, foi porque. Ela assim, do nada ela mandou um contrato. Ela realmente fez um contrato. Mas Faz isso assim, depois né? do pedido de namoro. Ah, não, isso bem depois. Nossa, bem foi. depois. Ah. É que vocês perguntaram a gente tem um contrato mesmo. É. Poxa. que ela perguntou. Não, mas a gente fugiu totalmente do assunto, né? Que ela perguntou é. se a gente se via. É. é. Ah, é. é bem difícil. Bem não difícil não, mas a, gente vai a gente se vê mais, tipo assim, quando eu deixo ele no treino. A gente se vê assim, mano, muito. Vê, amor. Mas, por exemplo, nesses últimos dias, minha, minha rotina tá maluca, que é um monte de coisa pra resolver. É, é verdade. Trabalho, aí trabalho de manhã, e trabalho de tarde, aí eu deixo ele, aí volto, é. aí a gente quer se ver, aí, tipo, eu tô podre de cansada, aí... Aí eu jogo, aí eu Durmo. me concentro, aí eu tenho um jogo no outro dia, eu tenho que viajar. É, a aí... gente se vê mais à noite, né, amor? É. Mas... Mais à noite. Depois do treino. Não, tipo, depois do meu trabalho, depois, trabalho depois de, de, de tudo que ele faz, porque eu além dele... Eu fiz, é. Eu fiz isso. de noite. Aí... É. Nossa, Mas não tem se um se dia, parece. não. Mas a gente bem que podia fazer isso, né? Ok. É o dia do, do tipo casal. Como? ah Tem uma blogueira, né? Ela até veio aqui que ela tem a quarta love. A Yasmin, aí A Yasmin. A gente podia fazer isso. Okay. Tipo, um dia a quarta gente fazer... Quarta não dá, porque quarta tem jogo, né? É é. Tem que segunda. ser segunda love Verdade, verdade. Não, mas a gente tem, pô. Agora pode ah, tirar. É. Quebrou, pagou, hein? <laughs> Aqui é assim. Ai, voltando no assunto do contrato. Ah, tá. Porque eu quero saber depois como é que foi o pedido de namoro. É. <laughs> como é que... Tá, é, que... tá okay. vocês querem primeiro? Vamos no Muita pedido. Muita coisa, né? Vamos, então? vamos começar no pedido. Vamos né, da ordem cronológica. Ele é aquela coisa, né? Tem um ego. Até... Não, você sabe. Que signo é. você é? Canceriano. E você? Sagitariana. quem é mais difícil? Eu. Uhum. É. Mas ele é um foco. Não, mas você ah. sabe que eu não pedi. Hoje. Mas tá, deve que é. é vamos É, a gente precisa entender o mapa todo. Não é só assim, ao é o signo. Meu ascendente é peixes. Eu ah, sei. O dele ah, eu não é... sei. E minha lua é em câncer. Mas o dele eu não sei. Porque eu, eu já perguntei pra mãe depois. dele qual que é o horário que ele nasceu. Procura. Uma... Tem a certidão uh, na de nascimento, de nascimento é. tem. O horário. Preciso saber. <laughs> que legal. Tem um meme muito bom. Meninos. Que é tipo, mãe, que horas que eu nasci? Aí a mãe responde: sai fora dela. <laughs> <laughs> tipo, forte. Tipo, é não, mas Isso. eu não sei, não. Não entendo também de nada disso. É. Você não, não... Eu sou totalmente muito... diferente você de, acha, de câncer. De câncer? Não, ele é muito. Porque ele é coisas. muito romântico. Não, mas câncer é muito família. Sim, ele é muito. É. E ele é. Não, ele não é muito de demonstrar emoção, mas quando demonstra, ele é muito sentimental, ele sente muito. Ué. Ele, emotivo, é assim. Assim. ele é emotivo, só que, tipo, assim, é uma pessoa mais quieta, canceriana, né? mas... Uhum. E é fofo, romantíssimo. Né, Bê? Tá vendo? A ele gente é... vai ter a tag aqui, tá? Pra ver quem é mais. Depois a gente. É, a gente eu quero começa. saber do pedido. Então vamos lá. Ele sempre falava ah, que falo, né? nunca ia me pedir em namoro. Eu Jamais. Pedir. Mas desde a primeira vez, falava que queria namorar comigo. Fala, fala seus mas... amigos estão de prova. É, não, mas eu falo mesmo. Mas, mas por ele que você falou que não ia pedir. É, Guta, tá. Não, né? Isso, eu não vou falar o que que, por que, que foi. E... Ele... Aqui, ó Joga o negócio é, né? Eu não sei Não, ela sabe sim aí depois, eu depois, não, você aí fala. depois você fala Enfim, então, é, é, tá Resumindo Aí ele falava, não, não vou te, não, pedir, namoro, fala, não sei não te pedir namoro E né? eu não aceitava Eu não aceitava, eu falava assim Entendi, acho Eu não entendi, não peguei Também não Eles estão em um grupo sozinho, tá? tá? Vamos daqui fora. Vamos lá. É. Então, e aí ele falava que não quer pedir e tal. E eu falava assim: como assim, gente? Uma princesa dela não tá pedindo namoro? Não aceito. Jamais. Aí teve um dia que a gente tava sentado, jantando, e a gente entrou nesse assunto. A gente sempre entrava nesse assunto. E ele falava, não, não, não foi te pedir. A gente, né? Gabriele Gabriel Miranda. Ela fala toda hora. E nós cara a cara aqui. Ó, não é, gente, é porque assim, eu tenho um pouco da síndrome de exclusividade. <laughs> é, é. Ficou comigo? Criou. Ficou Já comigo? Era. Já era. É só você. Você quer? Você falou que tinha, é. então é isso. Se isso eu sou... aí? E eu falava, se eu souber que você pegou outra, esquece. Você ah. nunca mais vai me ver, eu falava. É, não era? Sobre. Falava, falava. Nossa, Parece você tá olhando do lado porque... Aquela... <laughs> é, não entendi. <laughs> tá, e é isso porque... Não, não vou perguntar porque que você falou, mas... Porque ele a falou gente... que não ia te pedir em namoro. Ah, mas... a gente entrava, tipo, falava sobre isso. E aí tava tendo, foi dia 29 de outubro, tava tendo o jogo Cuiabá e Botafogo. É. Se o Cuiabá ganhasse, o Botafogo meio que descia da classificação e tinha uma não, chance. Não, pro... não descia, não, descia. Não, Ia eu ficar lá, mas disso. ia baixar os, ah, tá. os, os pontos, né? Tô sabendo legal. Foi e bem aí... no finalzinho, então, do Campeonato Brasileiro. Isso, eu, eu comendo ali, ó. Eu abri o celular. <laughs> e eu sigo muita página do Palmeiras, né? Na, da torcida. Eu tava lá. O pessoal falando do Botafogo. Eu falei, mano. E bem quando eu tava vendo, ela falou. Tipo, do Botafogo? Assim, não, do namoro. <laughs> né? Tudo bom. Aí eu comecei a ver, eu falei, rapaz, se o Botafogo perder ou empatar, a gente tá namorando, fechou? Não, você falou só se perder, não? Não, eu falei se perder ou empatar. Ah, é porque ele continuava na mesma, é. na é verdade. Aí ela, beleza, fez assim. Aí eu, beleza, bora então. Aí eu Bacaça, larguei é o celular, né? Jogo. Não, eu larguei o celular. Aí, beleza, comendo, entrei bem no finalzinho do jogo. Ah, você não tava assistindo o jogo. Não, porque tipo, eu larguei você eu só... fui comer, tava tá? de fome. Aí fui ver no final, empatou. Olhei assim pra... <laughs> Você não acredita. Tamo, tamo namorando, tamo namorando. <laughs> falei pra ela assim. Ela falou: ah, não, você <risos> vai <risos> me pedir. Vai então, então, ele ficou com... Aí. Teve dia, foi dia 29, dia 1 foi quando ele fez dois gols ah. com o Botafogo, fez a virada da história, né, Não, mas, mas antes. ó. Conta, vai, aí. deixa ele dar a versão dele. A gente foi pra Elia Bela. Daquela vez lá? É. Aí eu cheguei, aí teve o jogo contra o Red Bull Bragantino. Aí já fiz gol. Aí foi pra quem? Pra ela? Pra ela. O que, que você fez? Essa é sempre que eu faço gol. Ele mandava um beijo. Um beijo. Tá. Tá. E às vezes o coração, né, mano? É. Aí fiz gol. Aí foi, passou uns jogos, aí eu fazia gol, fazia gol, fazia gol. Aí ela falou. O que, que você falava mesmo? Que você era o meu amuleto. E eu não falava isso, não. Falava Quero o quê? não falava isso, não. Falava assim, Amuleto né? da sorte. Mas não falava. Falava sim. Então tá, a gente falava. E aí, depois disso. E aí eu fui só, né? Fazendo, fazendo, fazendo gol. Fazendo, fazendo, gol. Fazendo. Aí chegou Tava lá contra o Botafogo. O Tava inspirado, ah, é, é. hein. Você falou que ia fazer dois gols, não falou? Eu acho. Você falou que ia fazer um. Eu acho que eu. Não sei. Ela sempre fala que eu vou fazer gol. E sabe que. Sempre. <laughs> sempre fala. E ela Você sempre. Tá sempre fala. Mal, e né? o pior é que nesse dia que ele e fez. E eu não mandei um beijo pra ela. Jogo, né? Foi, eu falei, como assim? Ele mandou assim assim, que a gente não tava ganhando ainda, né? <laughs> tava 3x0. Tava 3x0, ele fez dois, a gente não tinha virado ainda. Ela, primeira coisa, não, ela fez hum. parabéns, a primeira coisa que ela falou, por que você não mandou os beijos? <laughs> falei, ué. Eu era era contra quem? Botafogo. Botafogo mesmo. Ai, eu não lembro desse jogo. Nossa, foi desesperador. E o engraçado tava é que trabalhando. eu tava trabalhando e eu não podia usar o celular. Hum. E aí eu falava, meu Deus do céu, eu ficava o tempo inteiro do jogo. Aí... Acabou, não. Aí tá, antes de eu entrar no trabalho, já tava três. O que que era? Era qual o trabalho? Era o que era? Que eu... shooting, só que eu não podia ficar com o celular. Meu celular ficava desligado num lado, <laughs> eu não podia. Uhum. Aí eu lembro que tava a Leti, a minha amiga. Aí ela falou assim: não, amiga, relaxa, o Palmeiras é o time da virada, tá de boa. <laughs> meu Deus do céu. Aí eu saí, não, não a, a não hora não que, que eu saí, a primeira coisa que eu queria saber é o Palmeiras, né? Abro meu celular, meu pai. Ué, o que que faz Você não acredita? Eu falei, você... mano, não tô acreditando. E ele tava assim. Ih, já tinha passado a adrenalina de todo mundo, porque o jogo acabou meia-noite. O meu trabalho o acabou quatro começando. horas da manhã. Nossa. Então a minha adrenalina começou. Eu liguei, ele já tava no quarto, meu pai. Eu falei, cacete, não sei o quê. Eu tava num quarto dormindo. chegou umas. Um três, monte de gente. umas 4 horas. Mano, e ela Tô... me ligou. Eu e chegou o um pessoal cantando. Nossa aí chegou um pessoal no meu quarto é lá, porque lá cantando. Porque a minha adrenalina começou aquela hora. É... É... Ah, você foi, <laughs> foi ver ele depois? Lesado, Você foi ver ele depois, é isso? Não, porque quando eu vi o resultado do jogo, né? Era 4 horas da manhã. O jogo tinha acabado meia-noite, então não tipo, era. Ah, mas era não era aqui em, em São Paulo o jogo? No, Rio. Ah, era é, no Rio. aí deu tempo dele che voltar, chegar em São Paulo e aí eu ver o resultado do jogo. Caraca. Deu tempo certinho. Enfim, ele conta que foi esse dia. 29 de outubro de 2023. Mas eu conto que foi dia 1 de dezembro, foi quando ele falou. Realmente. Mano, sim. ela falava tanta. Ela falava toda É porque hora. eu quero ouvir, gente. Eu falei, não, tu quer namorar comigo? Eu falei. Não, não falou não, assim, para. Não, eu falei de outro jeito, né? Ué, que que mas... que, como você falou, fala? Ai, foi, foi, foi gente. Foi roubando. Quer comigo? namorar comigo? Não, não. Quer namorar comigo? Quer namorar comigo? eu ah, assim, Então tá, então tá. Quer daqui. namorar comigo? Hum. Ela aceitou. Aí, ah, ah, Aí é isso, isso. Eu Só acho que, que é Só que Foi dia, dia 29 de 10 de Foi 29. Ele fala. No dia do jogo, foi. Aí outra aposta, tô tentando te defender, amigo. Não vai dar. Tem que ser esse dia aí. Tem né? que ser dia antes. Ah, quanto pra ser mais tempo. Ah, entendeu? Entendi. É, um mês velho, fico, né? fico escondendo. Escondendo. Tentando, ah, vocês né? não tinham. Escondendo. Ainda é porque eu não queria. Ela é, não queria nem eu queria também, né? Não, ele tá bom, ainda pai. queria um pouco. Ele ainda falava que queria, de postar eu quero, as tipo, coisas eu quero eu quero que sair, quero... sair mas... Só sair. que eu não, não, não queria, não queria exposição. É. Eu sempre fui muito reservada. Nunca fui dispor de, por exemplo, jamais estaria aqui antes, entendeu? Nunca fui. Você só trabalhava como com modelo, modelo, mas não usava não, muito as redes. Não, não, não. Ninguém nem sabia da minha vida. Eu nem gostava que as pessoas soubessem, né? Eu sempre fui muito de boa. Então, eu sempre falei isso pra ele. Eu não quero, não quero é. que ninguém saiba. Eu quero isso que isso fique entre a gente, por favor. Sempre falei, o tempo é, inteiro. Escondendo, escondendo, e sempre que saía escondendo. qualquer coisinha, eu já ficava louca da cabeça, maluca, porque eu não queria. Tipo, não queria realmente que fosse exposto. Mas aí. aí saiu, vazou, né? Um, um, vazou porra, como? Pai. Mas ó, A gente foi comer e aí. Ah, não, isso foi tipo, ah, tá jantando com ela. Mas depois saiu uma reportagem: é entre que. Vive um. Vive um relacionamento escondido, escondido. Com tal, <laughs> tal, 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 tal pessoa. Com uma <laughs> tal pessoa aí. Aí eu falei, a gente falou assim: ah, quer saber? Foi quando teve a, se a seleção lá no Rio? Foi, aí. Que Rio? Botafogo e. É, lá no... Não, teve a. Ah, a seleção que brasileira foi isso? jogar, a gente ah, foi jogar ah, no Maracanã. Ah, já aí você foi. Que, você que foi aí tinha vazado. Não, não, isso, não, foi, não, agora, isso né? foi agora. Isso foi agora. No é. passado, tá. tá. eu fui com cara a primeira vez. Uhum. Aí foi minha família toda. Aí meu irmão, já foi vazado já esse... Oi. Aí você assistiu junto <laughs> com ele? Falei, vai, pode vir. Ah, eu tava lá. Aí começou a sair, que eu tava junto com a família lá. não sei é, Aí foi em janeiro. Mas se eu pudesse, a gente eu teria escondido até hoje. No fundo também. do meu coração. Mas vocês acham que muda muito assim, agora que é exposto? Não, é, é muito chato. Né? Mil por cento. É doido. É, é a a galera muito, falando muito, muito, né? muito, muito. E tipo assim, é igual as pessoas falam que eu conheci ele numa praça. Gente, quê? É. você nunca que viu isso? Eu. Numa praça? Eu e pra as pra pessoas... sentado ali, pessoas... dormindo. Dormindo, dormindo é. é. Dormindo na praça. É. Dormindo, é. <laughs> <laughs> As pessoas falam, e tipo assim, falam que eu falei meu tesouro, que eu achei ele numa, que eu encontrei ele numa praça. E eu olhei para ele e falei: "Você é o amor da minha vida", eu não sabe que ele é joga de futebol? Gente, as pessoas vão longe com a cabeça, Mal cara. sabem eles que era uma aposta. Nossa, eu me e ferrei. Outra tá, eu me ferrei, né? Gente, mas, mas o que era essa aposta aí? Oxi. Porque os amigos dele falavam assim: "Você que... nunca vai conseguir pegar era não, ela". Era moleque, eu eu apostaram um... alguma coisa? Ah, não, não, era tipo uma aposta de tipo, só aposta. tinha só 16 aposto. anos ali, né? Nossa, agora você e tem aí, quanto, amor? É. É. <laughs> Enfim, né? Adultíssimo. Aí os caras ficavam duvidando de mim. Aí eu tô com medo de ah, é? agora. Vocês né, ver. É, ah, mas pelo menos vocês deu certo. Graças Pensa Deus. assim, né? A gente tem que agradecer, ó. Felizes. Lucas, Nicasso, Arthur, Mesquita. Não. Eles que ficaram me incentivando. Vai. A namorar? Não, a te a... conhecer. Vai. Esses são. Vai, vai, vai. O... Jogador. É que é o meu Não. Não, Uma, mas de não é ah, o Mesquita, não é? Era, né? Não, aqui a gente tem um grupo, a gente fica conversando. Ah, eles são amigos, ah, tipo, é amigos gente... tipo. Amigos de fãs, lá de Brasília. É. Olha aqui, mas aí, falando agora assim, de vocês dois, vocês falaram que tinha alguma coisa pra anunciar aqui, né? Vocês falaram tá, por aí. Tá, tá, tá. Que tinha alguma coisa pra falar aqui pra gente. Não, e quando eles falaram isso, a minha cabeça, amiga, pensa como ficou tipo, a ponto de explodir eu falei assim né? o que, que eles vão, eles vão o que que ele, eu acho que coisa, assim gente aqui é não pode a de vocês a cabeça de vocês também deve ter ficado desse jeito né mas assim com a gente não tem sufoco tá tem um qr code aí na tela chama quem chama a Neuza! Ah. <laughs> a gente não passa sufoco entendeu para levar a vida leve aqui ó tranquila sem, sem dor de cabeça temos contamos com Neusa Aldina tem um QR code aqui na tela para vocês tinha um cupom especial do Pod delas tá que é neusa 15 então caprichem aí e é válido né na, na nas redes da pague menos Pag é isso. isso então fiquem de olho clica aí no é, escaneie o QR code para vocês saberem todas as informações e sabe o que eu amo amiga hum. o bordão como que é bordão faz aí Chama, Chama Neuza! Neuza. <laughs> Eu tá nada, tô em casa, igual a música que fica aqui toda na minha cabeça. Vem o Chama Neuza! É. Mas, a gente quer saber, Gabi, se ele anda te dando muita dor de cabeça, assim, né? Que, pelo, pelo que a gente tá falando aqui, ou só os adversários? Não, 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 ele se adapta os adversários, né? <laughs> <laughs> gente, a novidade é que agora eu sou a nova embaixadora da Neuza. Olha! E junto com o meu mozão. Vai ser um projeto incrível. Tô muito ansiosa. Vai ser demais. A gente vai fazer isso juntos. Sempre juntos, né, amor? E é isso! Chama a Neuza! <laughs> Chamamos amo. a Neuza aqui, ó. A Neuza tá com Vambora, a gente em tudo, Neuza. Ó. Arrasaram, ó. Aqui, ó. Não, tem um outro. Neuza! Neuza! Esse, é bom, esse é bom também. Esse é melhor. a, sua esse é a voz foi melhor. Ah. Neuza! A sua voz é boa. Você gosta de cantar ou não? Não, não, não. Nunca não. tentou? Não. É boa. Será? Mim, pra pra mim. Ai, não tô zoando. afinada. Nunca dá comigo aqui, ó. Bruna. <laughs> <laughs> não, não. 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 É, como é que. Vamos fazer a tag de casal? Que a gente tem uma brincadeirinha? Bora. E depois a gente fala do contrato. Tô curiosa. Ah, é verdade. Eu tô curiosa. Tô curiosa o contrato? É. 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 Bomzinho até. E você vai colocando cláusulas assim depois? Sim, ah, boa. Gostei. Olha ela assim. Muito isso. Cadê Deixa eu pegar aqui o que é mais? Pega as plaquinhas aí, ó. Esse é esse é frente. Hum. Vou pegar aqui <coughs> né? No... Para ser sincero. Você é sincera? Não... É, sem sem briga. Sem briga aqui, sem briga. Não minto. Tá o quê? Ah, tá querendo é da mentira ao diário? Ah, tá na TV. Bora fazer um juramento aqui de casal, uh. sem brigar, hein? Sem, sem briga, sem briga, sem brigar. Parceiro. Sim. Então é quem é mais responsável? É para vocês que mostram. É. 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 A câmera pega ali. Uai os dois. Hum, tá não bom. Entre Hendrik, gente. <laughs> Para! Já começou a briga. Não é pra brigar <laughs> A gente acabou de jurar. Como assim, amor? Você perde isso, você perde aquilo, você perde ah, aquilo lá. Ah, tá isso aí? Responsável, é. responsabilidade de tudo. Ele esquece que ele tem isso, ele esquece que tem aquilo. Ele esquece tudo. Respira. Isso é verdade, isso é verdade. É. Mas não esquece de trabalhar, né? Te ajudei. É. É. De ali, é. chegar é. no okay. horário, é. fazer é. gol. Tô sentindo que... Tem um time aqui? Não, não tem, não. Tô Mas brincando, que é Tô brincando. <laughs> Quem é mais esquecido? Oxi. Acabou Entendi. de falar, tem meu. Tem como. É você? É ele. Ah tá, ah, tá com ela aí. Oh, aí. <laughs> <laughs> TDAH. Esqueci de mudar. <laughs> o TDAH gritando. Ele é tão esquecido eu que ele esqueceu você. de trocar a placa. <laughs> o TDAH foi. Eu sei, eu Mas como é que é? Que funciona? É porque eu, sei, eu acho que a cabeça da mulher é muito mais ligada é. e consegue fazer. Mas eu acho que é porque ele é assim. assim que ele é igual o pai dele. O pai dele é do mesmo jeito. É que vem. É, é isso, gente. Ele dorme e vai ter uma final. Que isso? É. Ele, é muito... ele não liga, ele é muito. É, um... é, que eu... é. muito sossegado. Começou, pois é, a gente começou o papo falando isso, né? Que você tava dormindo antes da final e aí foi pra. É. Foi. Chegamos até aqui. Sim. Mas foi um sono tão gostoso. <laughs> você dormiu mesmo? Oh. Mas você assim, encostou a cabeça em qualquer lugar dorme. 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 Principalmente Rápido. carro. E Nossa, dorme. carro, eu esqueço. Mas antes desses, desses campeonatos muito, muito grandes, é, quando estão aqui em São Paulo, por exemplo. Vocês ficam no. No, no, CT, no, no CT. CT. No CT. E aí, de lá, você consegue dormir, sei lá, no caminho do ônibus, numa coisa assim? Ou onde você dorme? No Qualquer CT lugar. mesmo? No C... A gente tem um quarto no CT, né? Uh -huh. E depois a gente vai pro jogo. É que tem dois caminhos. Tem um caminho mais longo, que dá do Allianz pro CT, é 10 minutos. Só que tem muita torcida, né? Uh -huh. E daí, de vez em quando, tem que trocar o caminho. E aí, uh -huh. é um... demora muito, eu durmo. né? Tipo, 10, 15 minutos pra mim é muito bom. Tiro uma sonequinha e chego logo rápido. Entendeu? E você acorda de boa? Você não acorda cansado? Não, eu acordo de boa. Quando é tipo assim, é. Custia de 20 minutos, 15 minutos, 30 minutos, esquece. Agora, uma hora, duas horas eu acordo melizado. <laughs> e em relação à comida, assim, você tem algum outro preparo? Tipo, não, diferente do, do time? Sei lá, você gosta de comer alguma coisa, enfim. Não, eu tenho minha dieta também. Tenho, tenho minha dieta, tenho as coisas que eu, eu tenho que comer no horário certinho. que fazer as. Todas as refeições e tudo pra... Disciplina. Manter, né? manter um corpo... Top. Rápido. rápido. Top. Desculpa. <laughs> não, Próximo. <laughs> Quem é mais organizado? Ah, não Mor, esquece novamente. de trocar. É, eu, tô, eu tô bugando aqui, velho. Não é brincadeira, não. <laughs> Ele tá vendo dela pra responder depois. É, mas é ela mesmo. Ela sempre. Nossa, sei Você é que coloca a ordem. Eu sou muito. Muito. Eu tenho Exato. coisa com bagunça. Eu... Sou ah, muito organizada. Né? Eu fico. Tudo, tudo tem que organizar. É, Ele é. Verdade. É desse jeito que a gente já eu falou. Acho, acho que só vai ter ela, aqui. Vamos ver, próximo. Seu... Quem jeito... dorme mais? <laughs> Quem é mais pontual? Oxe, aí sou eu. Não, não. Puta, assunto delicado é essa. Hoje? Esquece. Ah, não, hoje é porque teve um monte de coisa para fazer. Desculpa. galera. Atrasou muito, ela. <risos> <risos> ah, gente, mas homem é muito mais fácil arrumar, vai. É, ah, mas é, ele tomou é... banho, colocar a é, roupa tá pronta. É, eu é, acho é pontual. que ele é mais pontual. Né, é, gay, mas não é, se é, arruma, é mais se arrumar. Eu acho que dá os dois, mas é que ele, ele é, parece uma princesa se arrumando. Mas é, me arrumo. Você demora? Dem ah, ele faz o um ritual todo dele. Faz quem quer. Aí não, mas vamos, vamos não, tá começando, né? Vamos começar. Boa. Não é fácil, mas é que eu não sou meio <laughs> largada. Você viu? Deu na é cabeça. cabeça. Do nada mas ele é assim gente. Não. Então... <laughs> Próximo gente. <laughs> Bagunceira, era. Ah, eles não estão no... nem falar, né? Não, isso aí não dá nem nem você não nem, dá nem Mas é tipo quarto bagunçado. Nossa, assim? Tudo, Eu até falo hum, assim, exame. a minha casa tá impecável. O Hendrick chega. Mano, parece que ela faz isso aqui, ó. Eu falo, mano, não é possível. Ele deixa a toalha molhada? Não, não. Ah, não, isso não. Isso não. Não, eu sou. Não, algumas coisas eu sou. Tipo, toalha, prato na mesa, parada, eu pego, entendeu? Agora. Mínimo, né? Galera? É, eu falo, graças a Deus, né? Mas, tipo assim, roupa ele tira e joga em qualquer lugar. Hum. E, tipo assim, quando ele vai se arrumar. Ele vai escolher uma roupa, aí ele escolhe outra, aí ele escolhe outra. Dessas três que ele tirou e não escolheu nenhuma delas, não fica guarda. no ele não guarda. <laughs> no mesmo lugar ali. Aí não fica mais, lá é na por cama. Isso que você perde as coisas, porque é. vai deixar. E Isso, né? exato. Assim. Aí, pronto. Posso falar. É. Temos um time, né? Posso no... falar, sou muito bagunceira, cara. Me ferrei. <laughs> Ô, Bu, ah. boa? Eu tô ali no meio termo. Ah, tá legal. É, Me ferrei, amigos e <laughs> amigas. Ah, quem é mais vaidoso? Putz, os dois, vai, para. Mas eu acho que mais ele. O que você que tá que que gosta de fazer, assim? É porque, roupa, é porque, perfume, tipo, roupa, assim, perfume, perfume. Ah, é né? viciado em perfume. Oh, tudo, tipo, tá tudo um ele um tem creme. que ter 20 mil. Eu tenho que ter tudo, né? Tudo ele, tipo assim, ele não pode ter um. Por exemplo, eu sou assim. Eu tenho um perfume, tipo, um de cada tipo. Tá bom, tá ali, tá, tá, tá. Não, ele já tem todos de um tipo. Vamos tá comprando mais? Vamos tá trazendo. Tá, é, zero. tipo, Good Girl. O tudo, tudo ele tem, tem um monte. É. Caraca. Você e é coleciona dona, assim? Não, é. não, Com... chega não chega a, a ser. Não chega a colecionar, mas eu sempre compro muito, dinheiro Tudo. E compro tudo também. Eu acho. E ele nem usa. Ele usa uma vez e. Roupa. Tipo, roupa eu uso só uma vez. Como assim? Não, eu, eu não uso só uma vez, mas. Depende princípio... da roupa. Por Sim. exemplo, essa daqui ele já usou. Essa aqui vai ser minha eu agora. Eu acho que eu não vou usar ah, mais. Ele, ele não vai, ele vai usar demais. Não, vamos começar, então, mais. a, tipo, a alugar. Aí eu a tá gente aluga. Boa ideia. Boa e ideia estilista, é, é o que eu faço. Não. Quer, ah, quer alugar minha roupa? Alugar. alugar sua roupa, pô. Eu oh. sou sua namorada. E eu sou amiga dela, pô. que eu vou pegar depois. E aí, depois dela, para próxima uhum. amiga. Eu até já marquei umas <laughs> fotos com essa jaqueta. É, é verdade. <laughs> Tô contando com ela amanhã. Quem sabe? <laughs> Segunda-feira, Rafinha. Eu gostei dela, eu gostei dela. Não é. vai usar de novo. Tá, já, em lá. lugar, roupas muito marcantes, que você foi num evento, alguma coisa muito marcante, aí você não usa mais, é isso? Isso, não uso. Entendi. Esquece. Aí vai passando, Responsável, depois. já foi? Não, já vai foi. ficando lá em casa. Gostei. Nossa. Ele não passa. Ela. Quem ah. é mais animado? Muito, pô, bizarro. Eu, sempre. Você já acorda nos Quatrocentos oh! e 450. <laughs> Caraca, bizarro. sério. E você demora, você vai aqui. Ele não fala, amiga. é ah, só assim. Fale. eu gosto disso dela, entendeu? Porque ela fala, fala, fala. E tipo assim, se tiver todo mundo aqui calado. Ela arruma assunto do chão. O chão tá <laughs> sujo. Verdade. E é isso que eu gosto dela, entendeu? Tá. Porque sempre vai ter assunto. Né? Então... Boa. E isso anima, né? E ela também. Você vai, vai acordando devagar e do nada você fala: caraca. Aí é bom isso, porque ritmo. quando eu sei que ela tá brava, ela hum. para. É fácil aí, de opa. detectar. Uhum. Hum. Opa, tá É hora quieta. de eu falar. Então é hora de, de eu, né? Hendrick Felipe Moreira de Souza. Atacante. Começar, né? Começar a puxar os assuntos. E aí começa até ela voltar e aí né falar. a gente começa eu a ficar, não, não. mas eu sou gente absurdo tipo assim Exato. e eu falo tudo e às vezes eu paro para pensar falo caraca eu não calei a boca e eu falo demais e ele não fala nenhum a ah, é. não fala amor respondo, gente todo é. relacionamento é composto por uma pessoa que fala muito e o outro que só escuta tá tudo certo um ah, de vocês, mas o que é que fala muito? Que Nenhum muito... fala muito, você não fala, o bala não fala? Bala menos ainda. Vocês se comunicam com como? Assim, ó. É. Assim, ó. Só pode, é. não falam, o marido dela não fala nada também. É, caladinho. Próximo, né? Mas... Quem é mais estudioso? Ah. Eu. É. Mas você sempre gostou desde escola ou sempre? Não, não, eu não. Eu? não, não. A placa tá aqui. <laughs> <laughs> Nunca gostei de estudar, mas uh, fazer faculdade, essas coisas, é. aí sou eu. Ela. Você ela, ela. faz nutrição, nutrição, né? E aí? Nossa, você é, é, é chata, hein? Isso não é ela chata. Ela pega isso aqui, ó. Verdade. Ela já vai ver isso aqui, ó. Cadê? A tabela nutricional. Isso aqui, hum. aqui é ruim, ó. Não come. Aí ela vai ver. o... Eu te ajudo, amor. É, você é, é atleta. Não, não, não. Isso que eu ia falar. É diferente. É. Tem, que ser, tem que ser assim, mais ou O filho dele fala pra mim. Obrigada, é, Gabi. É verdade. Tem que ter o um equilíbrio. Pô, mas você vê um negócio assim gostoso de comer. É uma pessoa como. fala: Não, não é bom comer. Tipo, você perde eu não o... como essas besteiras. É muito difícil comer. Mas uhum. é só um, um dia assim. Ah, não? Tipo é isso? Um isso aí pode ficar aqui. Se eu posso estar tá morrendo de fome, eu não como. Não por não fazer mal, mas é porque É, por causa desse negócio dela aí. Nossa, nutrição. Não é só por incrível, isso. Porque... Porque... Sério? Ai, <laughs> ah, eu vou até me Fiquei curiosa. <laughs> Nossa, a gente ama tudo. Come todo dia aqui. Isso aqui é na É no final todo dia. Isso Quase que é todo foda, dia. gente. Isso daqui, não. Isso é louco. Mano. Faz muito, mano. Faz não. E você ah. já não come mais, então, né? Não come. Aí ela vira as costas e ele come escondido. Não, ele come muita besteira. <laughs> tipo assim, em casa só tem as coisas por conta dele. Eu não como não. nada. Fica tudo, tudo, chocolate, bolacha. Eu não como nada. Não é por conta <laughs> disso. É porque eu não, não realmente um não gosto de comer. É porque tipo, mano aí já vai viajar, hum. aí já come a comida do clube, aí come a comida regradinha, come a comida saudável, tudo. Aí chega em casa, tipo, tem um dia que... Sabe o dia do lixo? Sim, tem a aí. refeição livre, né? Aí você, tipo, é o dia que você tem que se divertir, né? É isso, é o meu dia. E aí o que você que gosta de comer? Nossa, aí. Açaí. Açaí? nu Verdade, a gente. Quer? Açaí tem aqui no prédio. Putz, bora? Já já. já, já. Quer? A gente pega Hoje, não não, não, hoje agora não, não, agora não. Não, a gente pede vocês comerem é que depois, vocês fecho. estão com fome, né? É ah. ah. que eu tô com A gente pede. Aqui, ó. Eu tô não, um não, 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 não. Não, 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 não. <laughs> não mas é, é, eu. Vocês gostam com que o quê açaí? Morango. Morango. Só morango leite. Só, né? Leite em pó. Em pó? É no... Morango e leite em pó. Eu é, às um whey, eu... hein? não, às vezes eu. Não, não leite em pó desnatado. É que nem todo lugar tem, mas quando eu faço em casa, leite em pó desnatado. Boa. É. Eu não gosto muito de. Tá, ver, e não. que mais? Açaí, que mais você come no dia da, do, do dia livre? Em dia livre? Uma coisa que a gente não é muito de comer é hambúrguer e pizza, é, né? A gente não come muito. Não muito. O japa, vocês comem? Hum, eu não gosto, não, gosto, não gosto. Tem que aprender, tem que aprender. Mas eu não gosto muito. Eu o japonês, japonês, é. japonês é assim, você come uma vez, você detesta. É. é. Aí, come o um hot roll assim, né? Mas é que Isso. eu acho que tem um trauma, gente. Porque? Não por quê? É. Sabe aquela bolinha verde que tem? O ah, o wasabi. O wasabi. Hum. Não sabia o que, que era. Nossa. Agora comeu... eu sabe. Agora eu sei. Agora o wasabi. Ah, ah. Ah. Caralho Mano, né? É muito ruim é. né Parti no meio e coloquei no... no hot roll Puts. Não é horrível Bebi Nossa ele a... acabou com a vida dele então. com Um suco de laranja Acabou em 3 segundos pô. A gente tava mas... na Venezuela Nossa e eu fiquei senhora. doida pra comer um japonês E aí ele tava lá Eu falei vem, vem comer amor Come. Só que o japa de lá não é igual É diferente, não. o hot roll de lá é diferente hum. Só que mesmo assim era bom Mas não é a mesma coisa, experimenta Cuspiu. Cuspiu. Não gostou. Ô, oh, mas é, juro que. Com que com o mas eu vou comer, Você come uma vez, você não gosta. Aí depois do nada você é. tá na sua casa, vem uma vontade. Você fala, meu Deus, tô com é. vontade é. de um japonês. Quer gostoso, é tipo, sabe, pega o hashi é uma experiência. Ah, acho. não, isso daí não, pô. Ela não sabe. Não sei. sei. Ou, ah, nem me pare... esforço gente. Pra quê? Tem um garfo bem mais fácil. Pega o um garfo, <laughs> sofrendo com o treino dele. Não, ah, é então legal. ele começa a comer e aí você começa a usar hashi Pra experiência, assim, a ser completa. Exato. Pode ser? vai entrar no contrato hein ó oh, é de boa pensou pensou a não. Uh, não. ele pensou antes de apertar a mão É, ele não vai querer comer uh, um. oh, mas agora disso coisa como é que eu, como é que eu tenho uma pergunta como é que você fez para conciliar a escola porque você joga desde muito cedo você Ai, conseguiu foi terminar difícil. estudar não eu tô terminando tô no terceiro ainda eu faço de AD né ah você faz a distância tem é. mas tem uns dias que tem que ir lá fazer prova não ou isso é vou tudo na escola sempre vou Tá. Tipo, mas não ficou muito, né? Uhum. Porque. Né? Sim, é, tem. Daí eu. E foi ruim também a pandemia, né? Foi ruim pra. Mas pra mim foi muito bom. Pra. Por, por, pra... por, causa, por causa da escola. Porque, tipo, eu acordava cedo, entendeu? Porque, eu... Na pandemia, eu tinha, catu... eu tinha 14. Eu tinha. Eu tinha subido pro sub-20. Uhum. E o sub-20 só treina de manhã. Hum. Sub só até, até Antes do Sub-20, treina, treina de manhã de e à tarde. É tarde. Não, é. antes do Sub-20, tipo assim, Sub-13, sub Sub-15, 17, treina de tarde. Sub-20 é uma abaixo do profissional. Uhum. E, tipo, eles treinavam de manhã porque é quase um profissional, então eles vão treinar no mesmo horário, entendeu? Uhum. Eu tinha subido e aí não tinha como ir pra escola. Aí, então pra mim foi bom porque era IAD, então eu ia pro treino vendo a, a aula e estudava, né? E daí seguia, e isso ficou por uns dois anos, né? A pandemia, um uhum. ano e meio. E aí eu fiquei estudando pela pandemia. E pela, aí você conseguia se dedicar mais no... nos, Exato. Estudos. nos estudos? Que eu via porque ficava tudo gravado, né? Então eu via e, e aí eu fazia as provas lá, fazia as paradas. E tô até hoje assim. Também a minha escola me ajuda muito também, o oitor. E você se, se forma quando? É, o caso ano que vem, né? Você tá no terceiro? Eu tô no terceiro. Não, então, então Esse é. ano. É. Ih, reprovar. Não reprovou. sei, né? Vai reprovar? <laughs> é, tá difícil acontecendo. Vai fazer é a debêntria Tá muito difícil mesmo, pra então. mim. Você Esse não tá conseguindo? Não tô conseguindo aconselhar muito. Cara, Nossa, é mas muito sua, difícil, vida né? é hum? sua vida é tão tranquila. Sua vida é tão tranquila. Nem hum? joga? É. Eu também acho, sabia? Eu, sabia. Como é que... <laughs> eu, assim. eu também. faz? assim. Tem acho. super tempo, né? É, Tem muito acho. tempo. Mó é. tempo é. livre. Boa. Não, mas é muito é muito difícil isso, né? Porque eu acho que tem todo esse glamour do futebol. Que é, de bom, quem mas... vê de fora, né? Só vê onde você chegou, o que você faz hoje, como é que é a sua vida hoje, mas não vê o que é antes, Exato. né? A vida de, de, da base, que é muito difícil, é muito. Da base muito... Difícil. A gente treinava em Guarulhos. Nossa. Era 45 minutos então. lá de casa. E tinha... Nossa. Mas aí, graças a Deus, já melhorou já, né? Ainda bem. Graças a Deus. Graças a Deus. Não, e olha aqui, eu, eu vi uma entrevista que sua família conta que você desde criança treina, a família inteira, assim, tipo, você, você, você vive uma vida para ser jogador. Treino, desde pequenininho, desde pivetinho sempre treinando, sempre me dedicando lá pra né, dar, uma, dar uma vida melhor pra minha família, e graças a Deus, graças ao Palmeiras também, pude dar, né, meu irmãozinho também, é o Noah, nossa... Tem ai, tudo ai, que ele quer. E a carta você a que carta? você fez pra ele? Ficou muito bom. Quem ficou não muito legal, Eu gostei que, muito é, de ter o, feito aquilo. O Que, que, que dia foi? foi algum, aconteceu algo especial? Foi quando eu tava na Venezuela. Tava lá na Venezuela pela seleção pré-olímpica. E daí eu... Teve a oportunidade e eu quis fazer, né? Uhum. E quando eu soube que era pro meu irmão, porque... Quando eu era pequeno não tinha, né? Tipo, não tinha isso aqui. Né? E aí eu, tipo, eu pensava, quando meu irmão, quando eu tiver um irmão, uma irmãzinha, pode ser um homem, uma mulher, eu, eu ia dar o que o que eu não, não tive na minha infância, entendeu? Uhum. E daí, quando eu tive a oportunidade de fazer essa carta, aí, esquece. Só saiu. Saiu, eu falei tudo, né? Tipo, porque, vomitou palavras, né? né? Tipo, e lindas. Eu, tipo, eu podia falar o que eu quisesse, porque eu eu ia ver a carta, ia ver o que eu queria colocar e o que eu não queria colocar. Então, eu falei coisa que eu não posso falar, eu falei coisas que eu posso falar, coisas inapropriadas que... Tipo assim, eu só fui falando, só fui falando e realmente foi tipo uma conversa assim, sem câmera, sem nada, sem ninguém gravar. Porque eu falei, tipo assim, tudo pro cara e depois ele depois escreveu lá e eu falei. Viu o que eu queria e eu tirei as coisas, óbvio que, né? Uhum. Porque na hora, assim, você vai falando assim, você nem vê nada. É uma coisa muito íntima, é. que é só quer que Exato. fique entre vocês, né? Isso. E tipo assim, aí eu... eu não fui, na verdade, não fui eu, né? Foi toda a minha, a minha equipe lá viu, passou pra mim e eu vi, tipo, isso aqui é bom, isso aqui é bom pá, passou e daí fez a carta perfeita pro, pro senhor não, do não. HL e quando ele tiver uns uns nove, nove aninhos já vai estar tá sabendo ler bem será? nove ele... já? Né? ele Com sete, começa você, a ler ah. mas você chegou a ler essa carta pra ele ou não? porque eles já entendem não, não li, não, não? vou esperar ele ler ah, ele... você quer que ele leia ele tem quatro? É, ele tem quatro aninhos nossa, ele nasceu na pandemia, né? Nasceu. Nasceu na pandemia. Ah, então você pôde acompanhar de perto o nascimento? É. Eu tava jogando. No na pandemia? No dia, ah. no dia que nasceu? É. No dia que ele nasceu, na hora que ele nasceu, eu fiz um gol. Ah, parou, hein? Juro. Que... Parou. Na hora, na hora que ele nasceu, eu fiz um gol. Parece que ele e tava eu, só esperando, e eu, né? Tipo, eu fui o. Eu... Fui o melhor jogador, se não me engano. E foi meio que um troféuzinho, eu dei pra ele o troféu. Ai, o, o gol que eu, que eu fiz, fiz foi contra o Corinthians eu peguei lá, aí eu cavei, eu fiz aí logo quando eu tava comemorando mandaram a mensagem falando que ele tinha acabado de nascer, Meu... só que mandaram a mensagem, óbvio que nasceu uns um <laughs> minuto antes, dois minutos antes, então uhum. tipo assim, acho que foi e logo na hora que ele nasceu, eu fiz o gol, foi na Copa Ouro eu nunca me esqueci desse dia, eu fiz dois gols nesse jogo final da Copa Ouro em e... 20? 20, 2020 não, 2019 muito, esse é, ano ele faz cinco, é cinco. Ah. E aí eu fui pro vestiário, aí me falaram, aí eu não consegui, não. Nossa. Não, Não, fui pro campo, aí eu fiquei lá, tipo, Nossa. agradecendo ah. a Deus, né? Porque, pô, meu sonho sempre foi ter um irmão pra ter, dar aquilo que eu nunca tive. É, e... e tem uma diferença grande, né, de vocês, assim? Tem. Bastante. Tem uma diferença grande. E você já sentia que ia ser, ser diferente, okay. assim, com você? Naquele tempo? É. Com ele ou? Eu... Não, você. Ah, no futebol? É. Na, naquele tempo ainda não. Não. Eu não tinha completado 14 anos, é? Ainda. Ah, é verdade. Eu tinha 13. Então, pô. Pequenininho, moleque ainda, tá ligado? Uhum. Mas já te falavam que você era habilidoso, sim, não, assim. Que tinha um. Pô, tinha um potencial, né? Mas uhum. eu não. Aquele depois eu jogava, né? Pra ajudar minha família, realmente. Cê, eu não jogava cê, pra ser jogador assim. Você não botava fé que você ia chegar? Não, sim, eu botava fé, mas tipo assim, sabe quando você. Você joga um pra também. ajudar sua família. Se uhum. joga com tipo, um propósito. E esse era o meu propósito, ajudar minha família. E quando. Eu acho que no meu primeiro contato eu vi que eu já tinha ajudado. Então aí eu já. Pô, se eu cheguei até aqui, esquece. Eu tenho capacidade de. Né? Aham. Uhum. E aí eu tirei isso da minha cabeça. A pressão? Exato. Tipo assim, a pressão de eu tenho que virar porque minha família precisa de mim. Óbvio que ainda tem isso, mas hoje é muito mais de boa e aí eu sigo, vou. Você consegue se divertir mais? Exato. Tipo assim, antes eu jogava com a pressão. Pô, tem que ser artilheiro, tem que ser. Eu falei isso para nessa minha carta, só que vai sair, acho que vai sair outra depois falando realmente, tipo, eu falei, eu jogava, né? Tipo, assim, qualquer pressão, tem que jogar bem, eu tenho que ser artilheiro, tem que para ajudar minha família, para ajudar um, o óbvio que eu vou ter uma família lá na frente, né? Então eu vou ter que a, ajudar para ter um patrimônio assim para minha família, para futura geração. Então eu sempre pensava assim, depois que aconteceu tudo isso, eu, minha cabeça ficou muito mais tranquila, eu pude desenvolver muito melhor também. Ai, gente. Imagina Sim, a vida é demais, que é. né? Minha família tá aí agora, né? Acho que eles estão assistindo aí. Hein? Beijão pra vocês. Nossa, eu, eu chorei lendo a, a carta. É, e aí, como é, como, é que, como é que ele. Vocês se falam bastante assim quando Nossa você tá. Senhora, ele é fissurado, hein? É fissurado. Hein? É fissurado, é. Também. É. É fissurado e eles são é um também. fissurado pelo outro. Ele já sabe que você é tipo você. É, ele sabe. já entende que e você é. O pessoal joga tira no... a parte foto com ele e fala: Eu sou irmão do Henrique. <laughs> <laughs> Verdade. <risos> é. Ele fala, é. Não tem condições. É. Gente. E ele curte jogar também? Eu quero que ele não seja jogador, já falei Sério? isso. Sério? Né? É. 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 É, na carta você fala? Mas, é. na carta eu falo. Mas eu acho que ele vai querer sim por causa de mim, né? Porque ele viu Uma assim. A inspiração, né? Também. É, o exemplo. Mas... Tu leu mesmo a carta, né, mãe? Amo, amor. Ai, meu filho, Rafa, falam que mas... a gente não estuda, a gente estuda, tá? <laughs> Vou responder essa pra você, fazer um corte e botar lá no meu Instagram. E essa carta a gente leu sem saber que ainda você ia ver vocês ia é. pra cá. É. Que legal. Então... A gente viu na hora que foi, que, que saltou mesmo. Cara. Que bom. Eu, eu ia falar da, da relação que você, você falou que não quer que ele seja por conta de passar o, tudo que você já passou, é. né? Mas você acha que hoje, por já ter essa sua Digamos Mas... assim, a sua, a sua experiência não ajudaria em, em nada, assim. Sei lá, vamos supor, ele quer se tornar jogador também. É, tem que... Você acha que ele passaria pelo mesmo processo? Ou já faz ah, Acho que, que seria muito... muito pior porque ele é meu irmão, né? Hum, tem Galera a cobrança. Com coloca... tipo, muita cobrança. Tipo, minha mãe me ajudou, a Gabi me ajudou muito. Tipo, quando, quando a gente foi eliminado, né? Pro uhum. Boca. Pô, eu... Eu não sou uma pessoa de me expressar muito, né? Mas, tipo assim, quando eu quero me quando eu me expresso, tipo assim, é muito. É porque chegou visível. no limite. É. Então, Tipo, eu consigo segurar o tipo, meu choro, consigo segurar né? minha fala quando eu vou chorar. Emoções. Mas quando é muito, assim, para mim, para minha pessoa, aí eu. É, me, me, é muito visível, assim, você vê que eu tô muito mal. Uhum. Enquanto o Boca foi um pedido foi muito ruim, assim, que a gente foi classificado, mano. Eu chorei muito, assim... Cheguei, cheguei em casa, tava muito... Muito cabisbaixo... Tipo assim... Imagina eu ver meu irmão... Que eu fiz uma carta pra ele... Ver meu irmão assim um dia... Tipo, ver as pessoas assim... Pô... Crucificando ele... Matando ele... Tipo, matando, se assim, eu falo... Sim... Uhum. Não, não... Sentindo. Mas tipo assim... Pô... Matei o irmão do Henrique, pô... Tipo... Eu espero que ele seja bom, né? Tipo... Mas, pô, irmão do que ruim demais... Uhum. É, bagre demais... É... Não sabe jogar nada... Tipo assim... Se eu ver isso... eu... Tô aqui na sala. Tô aqui na sala de jantar, ele tá jantando ali, olho para ele tá tipo cara, cabe... nós. É. é porque o Andy, ele muito. sente muito mais das pessoas do que o dele. Tipo, é, ele não. sente muito quando eu tô mal, quando a família tá mal, quando alguém que ele ama tá mal, ele sente muito mais do que o é. dele. Então, você tipo, é... muito. Tipo, quando é comigo assim, eu... fala que É, quando, quando quando, é, quando é, comigo, é com ele, tá cagando, mas tipo, você não, não liga quando as pessoas Oxi, xingam? Não, eu. agora não. Antes eu ligava. Agora tipo assim, qualquer pessoa que fala de mim, eu não tô nem aí. Uhum. Entendeu? Ai. Porque é no mundo do futebol. Sim. Ele é assim. agora povo é tipo, já entendeu isso. Ele não futebol. liga. Minha, minha mãe não tem nada a ver com a minha carreira. Nada a ver com a minha, tipo assim, pessoa dentro do futebol, dentro da fama. Uhum. Meu pai, meu irmão e a Gabi também. para ela, óbvio que ela vai entrar agora porque. Sim, acaba respingando. Tá? Mas, tipo, meu pai, minha mãe e meu irmão, tipo, não tem nada a ver. Entendeu? Então, se mexerem com ele, tipo. Uhum uma é coisa só assim. antes era assim com ela também mas agora ela tá entendendo porque ela tá do meu lado então ela tá vendo como é que é esse mundo e ela tá aprendendo né? Tipo, ela tá agora é, no falei. começo a gente foi o que eu falei né era ela era muito reservada então... e do nada buf, e do nada um, um é, boom uhum. e todo mundo falando um monte de mim inventando coisa e ela via Tudo. né Porque eu, eu falei amor não vi porque eu nunca tinha passado é. por isso então ela via né então eu via, é, assim, as né? pessoas me mandavam, aí teve um dia que eu falei pra minha família, eu falei, gente, não quero saber, não me mandem, não me falem. Foi. E eu via que ele cagava. Tipo, as pessoas falavam, ele tava tipo assim... Eu falei, por que, que eu tô me importando se ele não tá nem aí? E aí a mãe dele vinha falar comigo, a irmã dele, tipo, o pai dele, sempre... Gabi, é assim, não vai ter que fazer. E hoje eu vejo, tipo assim, gente, sorrindo, brava, chorando, vão sempre falar. Você pode fazer o que você quiser, as pessoas vão falar. E foi uma coisa que meu pai disse pra mim, que eu nunca vou esquecer isso. Diz mais sobre eles, não sobre mim. Então, tipo assim... Quem me é verdade, conhece sabe. Né? Exato. Ele que tá do meu lado todos os dias sabe quem eu sou, entendeu? Então... É o que importa também, né? Não, e é difícil isso, porque... É, é que você... Imagina, você tá lá, lendo um monte de coisa. Aí tem um jogo. Aí, cara, se você... Começa a se importar, impossível você parar, é, né? Você é. vai pro jogo já pensando no, é. no que estão falando, o que vão falar, Exato. a pressão mais ainda. Exatamente. Mas Nossa. ele se dói, tipo assim, ele ficava mal por ver que eu tava mal. É, ou ele calma, achar que eu tava, calma, eu tava calma. mal. Calma. Uhum. Calma. Ah, teve um dia que eu falei, amor, caguei. Tamo Aí, junto eu e eu vamos lá. Você ah, tá cagando? Ele falou assim. Eu falei, mano. Dane-se, deixa falar. Então é isso, embora. Vocês bloqueiam Acho comentários é assim? Não, no não. Instagram? Não. Eu não vejo, gente. Você não vê? N amiga, eu não vejo nada. As pessoas falam para mim, amiga, você viu, vê, você vê? Não. Não, é não vi, bom. não vi. Eu vejo, tipo, quando explode muito alguma coisa que sai em todo lugar. Não vejo, não vejo. Eu, eu bloqueio... É, e eu, eu vou logo expor bloqueio. uma coisa aqui, tá? Hum. Se me xinga no Instagram, eu bloqueio pelo meio o bloqueio do Duende. Se é fã do é, Duende que não vê nada do <laughs> <laughs> já tô avisada. Fácil. É, <laughs> me xingou e segue o Duende que é fã dele, Pega o Instagram dele e bloqueia também. também. Não é vai isso. ver nenhum dele também é agora. Fácil. É Cara, né? mas é difícil. As pessoas não, não fazem ideia, né? O que quando a gente lê do outro lado, assim, é, é complicado. Mas que bom que você já não não, é, eu não, eu não, não deixa isso. Não. Graças a Deus não. Afetar. É, tá certo. Tem mais ou acabou? Tem mais. Tem mais. Eu vi aqui mais preguiçoso. Já foi preguiçoso. Quem é mais medroso? medroso. medroso. Nossa, ela. É. Do, Do que ela? Barato. É. Eu tenho. Rato. A gente foi na igreja a gente. É, a gente que... Eu ia até falar isso agora, tipo, antes eu tinha muito mais medo de é. tudo que eu ia fazer. Tudo eu tinha medo, medo, medo. E na Bíblia o que mais fala é não temas, né? Não tenha medo, não tenha medo. Por que você tem medo. E antes eu era muito mais ansiosa, eu tinha muita preocupação, muita ansiedade. É, e eu aprendi que Deus sempre fala assim, se você crê em mim, por que você é tão ansioso, Por que você é tão preocupado? Espera em mim. Tipo, você não vive pra ele. espera... Você não vive pra você, você vive pra ele. Então espera por ele. Por que você tá nessa ansiedade toda? Então hoje não sou tanto, mas hoje já foi é. muito mais. Casou. Quem é mais? dedicar Ai, vou levantar vou te falar olha ah, amor os dois eu me dedico muito no meu trabalho também cada um na sua é. área. cada um na sua área os dois vai isso é mérito para os dois nossa para. rotina né <laughs> ele parar tipo assim só eu. é mentira Nossa que maldade meu bem eu acordo 8 horas da manhã às vezes 7 horas da manhã para trabalhar passo o dia inteiro num salto desse tamanho tá bom amor, vai. Nossa. É não muito... nem precisa já não gostei, DR. <laughs> os dois. É, os dois, os dois. Os dois. Para. Acabou. Ah, acabou? Acabou. Ah, acabou. ah, acabou, então. Ah, de boa. Sobrevivemos ao quem uh, é mais. Quem é mais. É, não é? Sim, amor. sim. A gente falou que não ia é obrigado, toca aí. Né? Ô, Gabi, você nasceu aqui em São Paulo mesmo? Nasci em São Paulo. Em São Paulo, morou a vida inteira. Moro em Cotia, a minha vida inteira. Me mudei agora. Uhum. Mas eu nasci, nasci em São Paulo. Boa. Ah, vamos e... falar do. Con... Ah, fala? Eu queria falar fala do, contrato. do contrato, gente. Eu ah, eu falar, quer saber do contrato. contrato, vai. Vou estar tá lendo. Ela vai ah, ler. vai tudo. ler o contrato? Tomei. Tudo, tudo não, né, meu bem? Não, tirava hum. coisinhas né? Então tá. Entra. Eu tô com medo. Não, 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 não. não eu quero me ajudar. É Sim, isso foi uma expressão de uma amiga minha. Ah, eu tava meu fazendo meu. a unha. Ela tava conhecendo o um cara. Eu falei assim, peraí que eu tô fazendo um contrato. Eu, como assim? Um contrato de amor. Eu falei, como é que é? Ah, ela começou a falar, eu falei. É o quê? Mô? É, você não sabia, né? Eu tava fazendo a unha no dia. Eu falei, cara, isso é genial. Ela falou assim, amiga, faz. Eu falei, oh, vou, vou fazer. Feceiro ou. Uh, ano vocês... passado, eu acho. Passado? Quanto tempo vocês estão juntos? Sete. Outubro? Pensou? Pensou. Ah, nem eu sei. É porque tem duas datas, ah. né? É difícil. A minha é sete. A dela é cinco. Sim, Oi, quando inventa sete. as coisas de vocês, o que, que vocês, vocês... Tô risada, é igual eu falo, né, amor? Vamos naquela praça lá de novo. É. O <laughs> que, que mais que inventaram já? Nossa. A praça... A praça, a do... Do tesouro? filho tesouro, casamento. Filho? Né? Ah, do casamento que saiu recente, ah, né? É. Essa história. O que que inventaram? Quer casar comigo? Vamos. Ai, pai Você viu? viu? É, você viu? viu? É, de casamento é aqui! Não é Ai, bizarro. Gente, pessoal é, inventa É muita isso, coisa. Sabe? E é umas coisas assim que você fala, gente, da é. onde tiraram? Tipo, fonte e vozes que na cabeça, né? Do nada, tipo, Do nada, pum, do pum nada. saiu. Vão casar e família não apoia. Como assim, gente? claro que a gente pensa é. em casar pô gente desde quando a gente namora desde pequenininho com qualquer pessoa a gente fala vou casar você ser o amor da minha vida a gente pensa em casar é só agora. que não agora ele é muito novo eu sou muito nova ele tem uma carreira extraordinária para frente eu também tô crescendo cada vez mais com a minha claro que a gente pensa em casar e se for para casar também se eu acho que Deus quiser mas né uhum. no tempo de né? no tempo de Deus né é isso aí Exatamente. que a gente fala na vontade dele é porque sempre. saiu que vocês iam casar agora é para ontem nossa amor tu também não é tá casando bora Gente, Mano, eu tô tô convidado, já. tá? Uh, Ai, tá Gente, nem eu fui convidado Leva a sabia. Bibi! para entrar com. não é. Ai! E ele não, a Gente, oh. vão cortar essa parte e vão falar que é verdade o casamento? Ele, não, tá... mas é. Deus é se é Esse povo é maldoso também. Vocês já, já eles falam, mas. Eu Sério. acho que é isso. Eles têm a mesma idade, vamos. Tem! Ai, a gente tem, tem que, que se apresentar. Conhecer. Ai, leva ele no aniversário da Bia. Oxe, Mas cadê o convite? Mesmo. Vou mandar agora. Oxe. Semana que vem. É. Vou mandar mesmo. Oxe, ele vai adorar. É. Vai ser a nova namorada dele, que adora ele tem gente. uma namorada. <laughs> Mentira, ele fica falando assim? Aqui. É, ele tem as. Ah, a criança, as paixonites, né? Nossa, a Bia não fala, não. É ah, que bom, né? Tá bem. É. É, é, é. Graças <laughs> a Deus, é. né? Não o homem tá conversando. O Não tá chegando. O tá chegando. Tá chegando, tá assim. chegando. <laughs> ele é muito que o Ele é esperto, ele é esperto. Ele não, tá. é não, mas eu vou mandar mesmo. Fechou, Pode então. Mandar. Fechou, fechou. Tá, cadê o contrato? Ah, gente, esse contrato é uma brincadeira, tá? Pelo amor não, de eu Deus. Não, deixar bem claro isso. Mas a gente cumpre tudo, assim. É, vamos lá. Eu e vou. Mostrar, a gente compra tudo. Gente, tem tudo, tudo mesmo, ó. Os namorados já de comum acordo estabelece as condições e termos desse contrato de namoro, firmando como instrumento de registro de seus compromissos durante o período de relacionamento afetivo. Que escreveu você? É, ela, ah, ela. tem passou tudo. Uma hora eu fiquei. Tem achando, o nome sabe? dele, portador do CPF, não sei o que RG. derivado. Derivado namorado. Tem tudo, gente. Tem RG. Eu tô tem tudo. Vamos lá, causa 1. Um. Os namorados declaram estar <laughs> em um relacionamento afetivo voluntário, baseado no respeito, compreensão e carinho. Perfeito. Primeiro, segundo. Extremamente proibido adquirir <laughs> qualquer tipo de vício. Extremamente proibido a mudança drástica de personalidade e comportamento. Arrasou. Sempre sair da rotina e criar algo para fazerem juntos na semana, somente os dois. Quarta love. É. Estamos é, fazendo um pouco, filmei. né? Terça é. love, que não dá, né? É. Segunda ah, love. É, segunda é, é o melhor dia. Segunda. É. Buguei. Dizer <laughs> eu te amo é hum. obrigatório em qualquer situação. Aí tem algumas palavras que são proibidas no nosso relacionamento. Eu falo um pouco, tá? Hum. Aham. Uh -huh, ok. Tá, beleza. kkk, 3K, são proibidos, não pode. Quatro pode. Quatro pode, três não. <laughs> sabe aquele aham? Uh -huh? Tipo, aham, uh -huh. que a gente não sabe, pode. né? Okay, o é, beleza. Se você é, não, não cumpre pode. com isso, chega no final do mês, tem que dar o que o outro quer. Tipo assim, esse foi pedir é. um fone da Apple, ela me deu. Esse, ela perdeu de novo, duas vezes, ela vai me dar um Mac. Eu não tô não esperando até liga. agora. Meu cartão, tá, galera? Que isso, brother? Quem se ferra E racional? ela perdeu outra aposta, tinha que me dar um PS5. E ela me deu o um PS5. E ela só perde. E eu ela só vai perco. continuar só. Gente. É porque. Não, deixa eu falar. É porque Sério. às vezes ele me irrita. E aí, e eu... Quando eu... aí eu lanço um uh O -huh. Ué. O quê? Ué. Eu que ué. Tá. Ah, tá. Ah, e aí você tá. tipo, falou. Aí tá a, a gente tem um, gente grupo, tem um grupo chamado Te Amo. E aí sempre que acontece qualquer coisa, reclamação, a gente tem que colocar lá. Tipo assim, eu falei o ele manda, falou é. Um zero. Mas pode, Isso. tipo, debater nesse grupo ou não? não é só mandar. Só pode, mandar. pode não, debater. Quando você achar que não. As palavras não tem como debater, né? Eu falei. Tipo, mas, tipo assim, se tiver alguma reclamação que ele fez ou que eu fiz, a gente pode se justificar, mas é. reclamação Mas assim, a Gabi dia tal, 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 falou. Uh -huh. Não, tem que ser na hora. Tem que ser você não na hora. Pode não falar pode depois. mandar no final do dia, porque. Isso. Esqueceu já, eu né? Eu só que ele tem tanta reclamação pra fazer, eu esqueci por. Tô zoando. Enfim, aí tem o já gente, é, que ele fala já é. Ah, já é, odeio. Ah, já é. Confia, é... tá bom são é. proibidas. Confia é meio que um. Ah, ah, aqui ó. Beleza, tá bom. Confia. Ah, confia. Tipo, ah, é tá. mentira. Entendeu? Ah, tá. Tá é. debochando. Tipo, debochando. ai, confia, tipo isso. E tem sem empreender de mão dadas. Qualquer é situação. Se você estiver bravo comigo ou com ela. Gente, gente, até ter filho, porque quando tem filho, mano, não tem como, né? Ficar segurando uma criança que eu tô do lado, tá bolsa. Esquece a bondada, sabia? É, Aí é. tem brigas e desentendimentos. É, né? Extremamente proibido discutir, discutir ou brigar na frente dos outros. Boa. É, em todas as brigas que envolvem a família, tem que estar do lado do companheiro, porém dar um presta atenção quando tiver errado, a sós. Tipo assim, brigou alguém, discutiu com a família. Isso nunca aconteceu, mas, tipo assim, se acontecer. Tem que estar um do lado do outro quando tá na frente. Se tiver num canto, fala amor, pô, errou. Eles tão certos, né? Eles estão então... certos, pera. É. Tipo isso, entendeu? Não é, tipo, não, como fala, é... Esqueci a palavra. Para você não descredibilizar a pessoa na frente dos outros, é isso. E puxar de cantinho, porque, depois, pô, é namorada, aí se você já tá discutindo, isso não só no como família, mas tipo tudo, qualquer, qualquer pessoa. pessoa, entendeu? Sim. Extremamente proibido dormir, sair quando estão brigados ou mal entendidos. Dormir separado. Dormir sem Para mim dormir ou a sair gente. quando estiverem brigados. Tipo assim, eu não posso sair e não me despedir dele e a gente tá brigado. Eu não posso dormir e a gente tá brigado. Tipo Entendi. isso, a gente tem que tá... Conversar. E ele nunca perdeu viver. nessa de dormir? Não. E nem você, né? Que você também dorme bastante. Eu, mais ou Ela perde toda hora. Para. Mas... <laughs> Os namorados comprometem a manter uma comunicação aberta e honesta, compartilhando pensamentos, sentimentos e preocupações sempre. Isso. Tipo, tudo Legal. que sentir tem que falar... Abrir, a gente sempre fala que a gente tem que ser muito transparente. Se ele tá sentindo fala, se eu tô sentindo fala. Porque a comunicação, eu falo que é tudo, né? Exatamente. A gente fica guardando, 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 guardando. Vai chegar uma hora, pum, você vai explodir, você vai falar. E às vezes é até é. pior, né? Porque aí a gente fala com um monte de coisa. Então. Uhum. Hum... <laughs> Essa é engraçada. Os namorados comprometem-se a manter exclusividade afetiva, não mantendo relacionamento é. romântico ou íntimos com terceiras pessoas que relacionando... <laughs> Que já se relacionaram no passado. <laughs> Tipo assim, o mínimo, né, gente? Óbvio. Uhum. Não, não, não tem nem que é. é. E é isso. Aí tem minha assinatura, tem a dele? Tem a assinatura. Qualquer deixa modificação ver. a esse contrato deve ser feito por escrito e aceito por ambas as partes. Deixa eu ver, deixa eu ver. Não, embaixo, Depois me manda. <laughs> Quanto tempo vocês têm? De relacionamento? É. Sete anos. É. Eu tô há seis. Seis anos. Juntos. Muito, né? Nossa, parece que foi Hoje ontem. É leco, né? Dois eu lembro quilos. até hoje do dia que estava grávida, chorei. Ah, ah, cachorro ah. só. Dois Mas... cachorros. Ai, seu cachorro é perfeito. Cê eu quero naquele oh, é Qual o que Ai, ela meu ganhou meu agora? Deus. Eu quero muito. Quero eu o Jorge. Jorge. Era é o Jorge. muito gostoso. Ai. É o Jorge Osto. Quero muito. Vocês têm um cachorro? Não, eu o já o tive. Tem o Osto também. Mas é que hoje eu já moro sozinha, né? O ficar com cachorro é ruim. Mas meu sonho. Mas vocês moram perto? Só atravessar. só atravessar. atravessar, a rua. Sério, bem pertinho, Só atravessar é, bom, né? É realmente, é realmente. Literalmente só atravessar. atravessar. Mas espera, você mudou depois que você conheceu ele. Ah, tá. É, porque, porque eu, que eu morava, morava em Codia. Codia, não, né? <risos> <risos> E aí, como é que vai ser agora? Quando você agora está com um contrato? Tô. Como, cê, como tá o coração? Você ansiosa? ansiosa? É. Ele não é ansioso, galera. Impossível, <laughs> é não. É que é, não, mas é... um negocinho tem que ter. Não, tipo, eu fui pra seleção. Você o jogou? Vini o Rodrigo lá, joga lá e... Vocês perguntem quando tu vai vir. Vai carai. Já tem data pra você... Não, ainda não. Não? Porque... Já tem, você já sabe, mas não pode contar ou não. Não, não sei realmente. Não? Só não. Me... Sério? Meus pais sabem, meu pai sabe, minha empresário sabe. Só que eu, eu prefiro não saber. Caraca, tá é muito, muito ruim. tranquilo. Meu Deus. Na minha... Gente, você é, ele é muito calmo. É. é. Eu fico Eu mais tô... na minha. Mas, mas você sentiu um, um gostinho, né? Já Eu... de ter. Ido, você jo... A seleção <laughs> jogou no Madrid, em Madrid. Bom demais. No Ninguém. estádio. Fez igualzinho aqui. O golzinho um negócio bom, aí Fez gol. Fiz gols. Fez Rolou, gols. A foto, fofo. Rolou a foto fofa. Rolou a foto. Já teve um gostinho do Pô, que, que é, né? Porque ah, é teve assura. uma torcida lá também que é espanhola, é, né? Enfim. É. Você sentiu a diferença assim? foi demais, é porque é muito. Você tá lá com, com os caras que, pô, tu só vê na TV, entendeu? Inspirações, pô, e né? Foi do nada você tá lá com eles, tipo ser assim, é muito, muito gratificante também. Imagina. E jogar pela seleção ainda? Nossa senhora. Ô, oh, mas a galera é, já, a galera espanhola já te manda mensagem assim? Tipo, vem! Já. já. Logo. Eu fico, tipo, vou jogar, eu posto foto depois do jogo. O pessoal já começa a falar, e tipo, falar nos comentários, né? Aí, tipo, o pessoal me fala O que o pessoal tá falando lá de fora Só que, tipo, porque tem um Tem aquele Sabe aquele negócio de comunicação? Que negócio? Tipo, você tem um, um assessoria de comunicação? De imprensa? Assessor de imprensa e, É, é tipo, uh -huh. E aí eles, tipo, se mandam E o pessoal de lá mesmo Tipo assim, pergunta, né? Porque o pessoal fala Ó, o Wendel é. lá na Espanha tá Tá da hora E quando eu fui agora essa vez, o pessoal falou E eu fico, pô Sabendo né, das coisas Aí eu fui jogar lá também. Eu entrei, o pessoal começou a me aplaudir. Ah, então deve ser uma sensação nossa, única. É. Meu barriga Lizarra. começou a. E tava 2 oh, a 1 um. Ó, que rolou então, um oh, negocinho na, na barriga. É, porra, piriri, como é piriri. que então? <laughs> tá dando... <laughs> Acho é que ele que sente, rola? ele tem uma saída. Não, é, pô, é a Madrid, meu. Nossa é. senhora. Entrei, o pessoal começou a bater palma já. Uh, com... Aí eu. Nossa, tava 2 a 1 um. Eu fiz um gol ainda, aí o pessoal. Aí o torcedor da Espanha, quando eu fiz o gol, falando. Você vai estar tá aqui falando. Ah, demais. é muito demais. da hora, é muito da hora. Muito não, e ainda é sair para um outro país e ser muito bem recepcionado, né? Nossa, é ótimo. Muito bom. mas é. Espanha, nossa, Espanha é muito é. bom. E você tá fazendo muito. aula, tipo, de espanhol, inglês, tô, essas tô, coisas? Tô, tô, tá estudando? Aula de espanhol? Não. <mano>. Todavia então, <laughs> não aula ainda, pelo. Mira, mas tá pero, eu tenho um negocito, um é. tem um negocinho, um sotaquito. Tiene que hablar assim. O... Não volta. Tu hablas espanhol? Não. Okay. Né? Hã? Hablas? Não. não. Nossa, não, não, você não, não. foi na Gucci lá? Ai, para. Ah, ah Na Gucci e em, em, em Madrid nunca foi. Não vou falar, não, tá? É porque, gente, assim. Ai, é, sabe. mas foi engraçado. Tem preguiça aí. Se tem pessoas do meu lado que falam, faz a boa. Não falo. Não, não, não me esforçando, sabe? As só querendo falar comigo. <laughs> eu digo, hã? <laughs> fico... <fico>, <laughs> fico... Mas o, o português <laughs> não o português da É, e em Londres, meu amor. Isso tá que é diferente, né? É mais difícil. Oh, né? Gata, eu não sei nem nem o um básico do básico do inglês. O pessoal ia falar comigo. Gente, depois passar o contato da teacher, teacher Ai, gente, Online. É não, só o espanhol, que eu tenho vontade de, de saber o inglês. É? Ah. É. E você tá fazendo os dois. Eu faço só espanhol agora. Só espanhol? É. E aí, pra, pra a sua família que tá resolvendo casa e tal, a, a, o clube ajuda? Não, pra... o clube ajuda também, ajuda em tudo. Pra ter Não estrutura, é. né? É, meus pais foram lá, eles viram tudo já. a minha já tava lá também. Agora, ah. como que é a ansiedade? Porque já tá assinado já tem um tempo, né? Já. Desde o ano passado? Desde 2022. É. 3 ou 2022? Deu 23. retrasado. 2022, 2022, né? E tem que esperar você fazer 18 tem que anos, esperar. é isso? Já já, tá aí. Já já, rapidinho. Espera, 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 espera. E, e assim, e o medo é, tipo, de, enfim, você é, é um jogador, atleta, tem muito contato físico, coisa, né? é de se machucar, você não tem. Putz. Não, não. Pelo Palmeiras. Pelo Palmeiras eu fico muito tranquilo. É? Não, se machucar de. Não, sim, jogando... mas é isso que eu tô falando, tipo, eu tranquilo, porque, mano. Eu não tenho medo nenhum por causa do Palmeiras, eu já falei. Eu fiz fez tudo por mim, então não vou ter medo mesmo, tem que jogar. Eu tenho que retribuir aquilo tudo, Sim. entendeu? Uhum. Então jogo sem medo, vou jogar, vou jogar, vou jogar e até... Por exemplo, ontem é, é. teve o jogo da Libertadores Sim. eu vi uma cena que você acabou de entrar. Mano, ele não me fala isso. Que isso, brother? Sem bola, sem nada. Sem nada, do nada, só toma. Okay. Eu só orei e falei, Deus, me dê paciência. Você hum, teve mano. muito controle mesmo emocional, porque você não... É. é, porque eu sou muito tranquilo também. Ele falou, é. gente, ah. vou ali eu hora... já volto pra te <laughs> <laughs> Fica aí, você é que a pra depois. Eu entrei aí... Graças a Deus ganhamos também é. Tomei aquela trabalha e falei. Deus certo. me dê paciência. Você e... responde com um trabalho. Tipo, né? Mostrando Acerto. ali, né? De boa, tem, tem alguma coisa que seus pais falam? Tipo, nunca faça isso. Minha não mãe pode, que... <laughs> Minha mãe. Minha mãe fala tudo, menino. Falando, briga, sai do meio. É, que, arruma briga? Não arruma briga. É, ela faz comem comemoração também. O que, que ela fala? Porra, agora esqueci. Mas eu gosto muito de dançar, né? Hum, e ela fala essas dancinhas aí, e não sei o quê, de esse TikTok, esses negócios é ruim. E aí eu, pô, mas eu gosto, né? Como é o nome da sua mãe? Cíntia. Ela também eu acho. Ô Cíntia, a gente vai ter que dançar hoje, a gente vai dançar uma dancinha <laughs> de uma TikTok dancinha. aqui. A senhora autoriza. É, é, é uma mensagem. Então, é. da... Ok. Ok, o a gente sempre dança, uma dancinha, né? Eu, eu pouco gosto muito de TikTok. TikTok ah, você acompanha também. bastante? É. Mais lindo. Cara pra fazer. <laughs> Vocês ah, possam, né? Eu oh, fico só mandando pra ela. Posso. Vídeo, vídeo, vídeo. Ah, eu mando também, mas ele não vê. O que, que aparece na Firewall de vocês? O meu já sabe, né? O dele é futebol. óbvio, né, galera? Futebol, só aparece Uxi, futebol. Toda hora. Ah, o meu aparece um monte de meme. Futebol e mais. Tem mais uma coisa: hum. Netflix. Ah, é verdade. Tipo, de série. Tal filme, não sei o que, o melhor e... filme da Netflix. Ai, eu amo e essas neperdinho. coisas. Ai, e toda... aí só fala no final, e eu sempre... E eu só adianto <laughs> pra não ver o que aconteceu. Você clica assim pra colocar no 2.0? Ou eu já vejo os comentários, ai, ah, gente, é tal. Mas é isso que eu não faço, entendeu? Eu sei, mas eu fico ansiosa. Você não spoiler, não gosto de spoiler. De não spoiler. Eu não gosto eu não de ver, tipo assim, eu entrei, documentário real. Eu vou lá pro final, vejo o nome e vou ver. Ele gosta, né? Eu, eu assisti um, esse dia, sozinho. É, sozinho, porque eu dormi. Mas na concentração ah. também, você... Ah, é cê só... Tira... Videogame video ou <coughs> celular? Ou... Videogame, eu amo videogames. Amo. Né, amor? É. Você joga também? Não. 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 Sem nada? Nada. Mas ela deixa jogar, né? Amor? Deixa jogar. de hobby, o que, que vocês têm, assim, que vocês gostam de fazer? A gente gosta de ir no boliche. Boliche. É, é é, é que boliche. A gente boliche. gosta bastante de boliche. Bastante no boliche. Caraca! gostamos. A foi esse, esse dia, né? Com Segunda. Um Coringa? Terça, terça, terça. Coringa, Thainá, Murilo. E a Bru -Bru. E a Bru -Bru. Que legal. Mas... A gente vai lá brincar. A gente gosta bastante. A gente sempre chama algum casal, dois casais de amigo para ir. É. é bem gostoso. Porque, na verdade, é para jogar, não né? precisa é, saber tipo, jogar. Conhecer também, entendeu? É, tipo, é, uma é, A Gabi, você não conhecia a Tainá, né, mano? Conhecia já. Não, mas de conversar? Uhum, sim. Que dia que foi que a gente foi? Eu conheci a Tainá? Sim, sei lá. Conheci, a gente foi na casa dela, do Cabo. Ah, desculpa. Errou é foi moleque. Mas enfim, é tipo, conhecer mais a pessoa, uhum. conversar, tipo, descontrair tipo, eu e o Murilo a gente joga, né? A gente sai do Palmeiras, a gente tipo, conversa sobre a vida, entendeu? Aí, pô, é uma delícia, tipo, a gente tirar um pouco a, o futebol, assim, na, da, da cabeça, agora quando tá no Palmeiras, só o futebol. É, quando futebol, vocês futebol. estão concentrados, vocês conseguem falar de outra coisa? Não, é muito mais futebol, porque tipo, a gente pode tá estar lá jantando é TV. Palme... É futebol, quer dizer. Uhum. Aí a gente vai pro jogo, aí tem jogo rolando por 1x0, sei lá, time contra, ele, a gente vai lá ver. Aí sempre junta, assim. A gente junto, tem, assim. faz meio que um tipo, Um rolê assim pra gente pô, é, conhecer mais um pouquinho. Pô, próxima é das, das meninas, bons. né? As namoradas dele. Ah, a gente se junta. É bem gostoso. Ah, as namoradas dos jogadores. É, a gente fala que a gente é um grupo, né? A parte do mundo, assim. Uhum. A gente se junta, todas são muito amigas. Se junta, porque todas se entendem muito, né? Aí é a gente né? É, tudo. Não, tudo. Tudo se entende, né? Outro, outro mundo. Aí a Bruna ficou comigo lá em Madrid, quando eles estavam, que o Murilo tava junto com ele na seleção. O Murilo. Aí a gente ficou junta. Adoro Bru Bru. Ah, mas é legal, até porque você consegue ter esse outro lado, né? Conhecer uhum. a galera. É. Falar sobre os mesmos assuntos. Suntos. Porque às vezes é difícil você conhecer uhum. uma pessoa que não vive isso. Né? É. é. Aí é complicado? É. Complicado. Tá, e aí, o que mais que a gente tem de novidades? Quero saber da vida. O é que tem uma... Não sei. Conta, mas o seu trabalho, tipo, como é que tá agora? Tem projetos? Ah, que tem que você muita tá focando? coisa legal chegando. Agora eu tô agenciada com a Mega, que é a maior agência da América Latina. O pessoal dá muito suporte. Tô sendo muito, muito bem recepcionada lá. É de modelo, a Mega. Uhum, de modelo. Tem Olá. a parte de influencer também. Ah, legal. Mas o meu foco mesmo é minha carreira desde pequenininha, né? Eu falo que eu odiava tirar foto. Minha mãe enchia o meu saco. Nossa. Gabriela, você tem que tirar foto. Gabriel, e até pra tirar em família, assim, eu odiava. Eu fugia, eu era dessa, odiava. E, e hoje? As, ah, hoje eu vivo disso, né? É muito doido. As pessoas me paravam na rua. Minha mãe falava que as pessoas se assustava, que as pessoas me puxavam quando eu era pequenininha. Meu Deus, você é muito linda, você tem que ser modelo, não sei o que, não sei o que lá. E eu, Deus me livre, gente, tô fora. Jamais. Fazer foto, odeio. Odiava. E aí, na época do, do ensino médio, na escola, que aí começou a aparecer uns trabalhos, já era maior. Falei, ah, vamos tá indo, eu ia... Meu pai e minha família não gostava muito por conta que atrapalhava na escola, né? Uhum. Porque isso leva um tempo, é um dia inteiro pra você trabalhar, pra fazer. É uma, não é uma coisa, foto que você faz. E os testes? Nossa. Ai, isso, gente, você é tem que ir tremendo. nos castings. É isso. E pior que você vai, não ganha nada, você só perde seu tempo e. É, se corre, né? E aí, logo quando eu terminei a escola, no final da pandemia, assim, começou a engatar. Quando eu já tava uma coisa mais tranquila, é, sempre com testes, era, aí foi quando deu um boom, assim eu comecei a trabalhar muito, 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 muito. Eu lembro que eu acordava 5 horas da manhã, pegava o busão e ia, tipo assim, quem cotia, gente. Quem conhece Raposo Tavares. Nossa, Nossa. parada. Putz. Duas horas para você chegar no Butantã. Que pra ali ser perto, né? Entendeu? Que você entrando, você faz em 25 minutos. Eu levava, hum. tipo, duas horas. Chegava no metrô, me distribuía sozinha, com 17 anos. Ia trabalhar, passava o dia inteiro pra ganhar, tipo, 250 reais no dia. Era assim? ralando, ah, 250 looks em um dia meu máximo, assim, tira, põe tira, põe, tira, põe, salto desse tamanho fazer os catálogos, é, catálogo, falava? é, na verdade é e-commerce, né lookbook, agora, assim, é, que você faz, é. É. é, tipo roupa pra site uhum. você vai, a roupa, a menina tá bem cravadinha uhum. mais ou menos isso, tipo, 200 looks em um dia, era absurdo, assim, passava o dia inteiro chegava em casa, Já levava fui. mais 3, 4 horas pra chegar em casa, porque morava em Cotia era um corre, hoje graças a Deus as coisas estão melhorando, né é... quanto é agora? É, rica, tórica, que tórica, é, tórica. vou <risos> <risos> <Vamos> deixar baixo? <laughs> Aqui, ó. Eu criei minha independência com os meus 17 anos. Já é. conseguia me virar sozinha, não pedia mais nada, conquistei meu carro. Acho que fui criando amor pela profissão, sabe? Não só por esse lado, mas eu via que eu me identificava com aquilo. E hoje, esquece, eu sou vivo disso. eu não fico, eu fico, meu Deus do céu, eu preciso trabalhar. Preciso é. tirar foto. Eu amo, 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 amo. É, mas é, que não é, é uma, é, não tem rotina, né? Porque uma hora vai, outra hora não vai, não vai cada dia é diferente. Isso, é, não tem, ai, dia da semana que eu vou, dia que... não tem. E aí chega dia, não, não rolou, Gabi. Próximo, você tem que aceitar os não na sua cara, gata. É, Eu falo, tipo assim, eu comecei pequenininha, vai fazer umas campanhas desde novo. Mas você já escuta muito não, tipo assim, você fala, putz, sou o quê? Ridícula, né? E eu até falo que às vezes, tipo assim, você é linda, maravilhosa, mas chega uma linda, maravilhosa também. Já cansamos de você, bonita. Bora. Chega outra. Então você vai, você vai pro fundo, entendeu? Então você tem que estar tá sempre fazendo alguma coisa pra você tá lá, tá lá, tá lá. E crescer, né? Mas, e é, né? Agora, mas agora você tá se dedicando mais nas redes também. É, mas meu foco ainda... Eu até falo, gente, me põe nos chutes aí. Não Neusar. pode postar muito, né? <laughs> Vamos estar tá fazendo chutes. É isso, falhando. né? Eu sou muito reservada. Eu gosto da minha vida, mas... Você não é. tem o costume de fazer story? De não, stuff. não tenho. Eu sou muito mais de boa. Gosto de fazer minhas coisas quietinhas. Às vezes eu posto de vez em quando meus trabalhos. Às vezes eu estou trabalhando os povos nem sabe Não sou muito. Mas a gente vai estar tá melhorando um pouco isso. Mas isso é maravilhoso. Ele é. não curte Nossa muito. É. é. Ele Por... prefere que seja... Prefiro. Ah, não, não gosto de ficar enfiando o telefone na cara dele, nem na minha. Não é muito meu forte, assim, não. Sou mais Entendi. de boa. Vocês vivem a vida é, mais... É, mas um shooting no juntos aí... Putz, apareceu. Vambora, adoro. Eu já falo. fizeram algum? Deu, assim? mas tem uns projetos assim pra vir aí, né, mozão? Ah, Legais. ter muita coisa legal. juntos. Uhum. Ah, inclusive, Neusa né? Cês é, agora tem a Neuza. E, mas tem outras coisas também, que vai ser bem legal. Olha, é vou querer saber depois. Sim, beleza, Sim, Será que a gente conta pra elas? Conta. um negocinho, conta só um espalhezinho, A gente conta um. Não, que um? Conta. Ele não quer contar. Não, vai contar. <laughs> Quanto vai falar? Tem dois que a gente vai fazer juntos. Três. Tu não, fo... tem a Neuza, com três com a Neuza. Quatro então. Putz, não tô Ih. sabendo de um, tô de fora. Tu sabe sim, é que tu Ah, é, né? sim, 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 sim. sim. <laughs> Quatro. Juntos. Isso é muito legal. Podia Mas tem um né? que é o mais top. Qual? Aí ah, não vou falar, dois, né? Dois, dois. Dois. Três. Ah, galera! Todos jogos? Todos, todos! Isso, é todo todo, cristal, todo isso né? aí! E tem mais alguma coisa assim que vocês é, planejam de trabalho, enfim, alguma outra é. coisa juntos? Como é que tá o, a rotina é. do casal? A rotina é um pouco complicada, nossa, a nossa na rotina Amazon. é um pouco complicada, mas. Ela sempre vai em todos os meus jogos, né? Sempre. Você consegue em todos? Ah, é? não, na verdade eu deixo, tipo assim, que tudo desde tudo. o começo ele é. falou assim: você tem que estar em todos os meus jogos. Eu pra ela isso. Então assim, eu tenho outro compromisso, delete, por exemplo, tinha futevôlei on ontem, ontem né? Ah, Não, você não eu tinha ontem. O ontem. Ah, é, tipo, 9 horas da noite. Cancelei. Na ah, Quando eu tava bem. na seleção, antes tinha trabalho. É, aí, por exemplo, oh. eles têm os jogos, tem que viajar, aí eu deixo de trabalhar, né? Agora tá dando para fazer alguns trabalhos por longe, né, por conta do Instagram. Mas aí tem que deixar por causa dele. É, que é, um tá acompanhando, né? né? Tem que acompanhar. Né? <ris> Olha aqui, mas você não Sempre gosta de vou. postar muito também, não? Pô, eu não gosto. Eu faço live, mas tipo não gosto muito não, porque, porque a vida, né? Tem coisas que acho que não, não convém por ficar postando toda hora. É, eu também. É que dá mais abertura. É, é, o povo tipo, tipo, já aí, fala. Tipo, pô, postou uma vez. tipo, Ih, não vai não postar, postar mais? É. Não sei o quê, Posta, posta mais coisas. Tô um pouco da privacidade também. Né? Uhum. Depois, Mas depois, vocês é não têm nem, nenhuma outra, uma outra conta no, no Instagram que vocês não, postam? Não, eu tenho. Eu posto toda hora. Sabia não. Sabe sim. Mentira, é que eu parei de seguir mesmo. Que gente? <laughs> ah, ele tem uma conta... Tem, um <laughs> ele, dix, ele tem. Tipo um coisas... dia. Fala, fala o que eu faço no dia. Amor, você mal posta lá. <laughs> não, não tem câmera não. Aqui, é aí não. Pega aqui isso aqui? Não, não tem. Mas ele, tem um... Você mal posta eu lá. Eu o quê? Gente, calma. É que, que eu não. sou eu um cara. Ah, ah, a galera já fala. descobriu ou não? Não, não, não. Ah, não ninguém mais descobriu, isso. Disso, Hã? Né? Não... É que Mas eu gosto de não, não ficar ali por dentro da né, Nedasso. Ai, pra seguir no Instagram de fofoca! Ah, <laughs> Sabe? Até... Mano, é verdade, que é, é verdade. Fofoca. Eu te esqueci do amor, perdão. Mano, eu fico postando lá, eu posto resenha. Eu... Não, ele não me manda nada de fofoca porque eu. Por exemplo, as pessoas falam assim: capista você tá sabendo de não. Eu fiz isso? Tipo, eu? Não, de tudo. Eu não sei ah, de tá. nada, eu gente. Não, eu falo... Nada. Ah, boa, boa. Não ah então mais. você é fofoqueiro. Ele segue Oxê. o site de fofoca em outro Instagram. Ele segue. Siga, siga, siga. Eu não sigo. Vocês que guardam... mais que você segue nesse Instagram? Eu. É só ela. Mas você oh. não segue, não, então? então a galera vai, é, vai descobrir. Não. É, tipo, porque tipo assim... Eu não sigo, coisas. mas aí eu entro no dele e vejo o que, que ele postou. Ah. E tem hum. coisa, tipo assim... Resenha com meu irmão pois tá lá de brincadeira. Ele cai no chão. Eu não vou postar no meu Insta normal, eu coloco lá para deixar registrado, entendeu? Ah, para salvar. É. Tipo ah. assim, as coisas para salvar, eu, tipo, vou, quero postar uma coisa, quero postar no meu Insta para ver como é que vai ficar. Eu posto lá. Ah, não, no, no feedzinho. Para testar o assim. feed. É. Você é organizado com o feed assim? Ah, você planeja o feed. Deixa eu é, ver. Sabia disso não? Olha, meu irmão. Eu não oh, sei mesmo não. Arrasou. Ô, oh, gato, deixa eu te falar. Tem um negócio agora no Instagram que aparece lá embaixo assim, ver prévia. Mas isso é desde Tem? Ah, é. Oxi, tem mesmo. Ah, não. Ó, aí, ó. Aí, Eu que é sou... Saio. Falando do quê? Contrato. Contrato. Ah, pô, Contrato sabia que ia sair. <risos> <risos> deixa eu ver. <laughs> Saiu mesmo. <laughs> Mas olha aqui, vocês não ligam pra isso, então. Oxi, liguei. Ah, interno. não é um... Ah, eu ligo, não, é que ah, eu gosto de ver. Tipo, ele vê, ele vê, mas eu não quero <laughs> O que tá ligo, acontecendo não, lá no BBB? Ah, o que que. Gente, eu nem sei que Qual tá o casal BBB. tá junto agora? É. <laughs> Entendi. Eu nem passo sei por, pra é ela, que... né? Não passa, não, passa não. Uma... Vocês guardam segredo assim? Tipo? tipo? ah, vou contar uma fofoca de alguém, não conta pra ninguém. Tipo? Não, oxi. Muitas. Uhum. Não, mas se por babado. exemplo, se alguém te falar uma fofoca, você fala, não conta pra ninguém. Você vai contar pra ela. Você conta pra ela? Aí tu me quebra, né? Dá licença. Aí tu me quebra. Eu oh, conto. Não. Você conta tudo? Conto. Mas, Mas se, se, se ele não for meu parceiro, quem vai ser? Eu, cara, eu acho isso um absurdo, gente. Pera. O Júlio não me conta. Se você chegar pra ele e falar assim, ó, É oh, meu, que eu sou um cara isso, de muitas isso, isso. palavras. O Murilo, tipo, Murilo. Murilo é o meu melhor amigo, né? Aham. Uh -huh. Fala. Sabe o que aconteceu? Falei, o quê? Não conta pra ninguém. Nem pra Gabriele. Putz. Aí eu, aí, aí eu, tipo assim, mas, né, ele fala, mas será que ela já sabe? Eu falo, acho que não, velho. Não conta, aí ele fala, não conta. Eu, beleza, pô, fala. Aí ele fala, né, aí eu não vou falar. Se dá, eu dois, quero mais. saber. É, eu... É, quer? Tô zoando. Eu não sou, eu sou zero fofoqueira. Ela é zero fofoqueira. Mentira. eu é, sou é não... muito fofoqueira, quer é que saber de toda. Né? Jogador não faz nada, jogador faz o quê? Hum. Aí, Fofoca. Tu, não faz nada, vou ver o bagulho aqui. Eu o Murilo... Esquece. Nossa. o viado aqui, ó. <laughs> gente. Gente. que eles não falam? Eu gosto mais de fofoca de pessoas que eu conheço. Tipo assim, ciclano Menina, do Beltrano você da família. Que babada, fulana isso, fez isso. Aí eu acho legal. Entendeu? Uh, eu também, eu falo. Agora, gente. Famoso? Hum. Não e não eu que como. agora tô. A melhor pessoa pra vocês contarem fofoca, porque eu esqueço. Aí eu vou repassar a foca, eu falo, não sei. Chega não na metade. Também. Da, tá, chega na metade, eu não sei contar, não é? é uma raiva que ela fala, putz, eu não fala, sei. Mano, que... Não, melhor não falar porque eu não lembro. <laughs> eu não, sei. mas tu vai falar o que você pelo menos entende. Pensou. E é. eu falo que né? Nossa, que raiva. Às cara. vezes eu escrevo, eu anoto a fofoca. Ah, não, para. Quando é muito mas boa, ah, tá da para. hora. Véio. Gente, minha, eu tô muito. eu Não sei, tô acontecendo ah, alguma não. coisa na minha memória mesmo. Sim, que eu tô investigando mesmo, tá? É sério, chega no meio da foca, eu falo. Não sei mais o que eu tô falando. <laughs> não sei mais o que eu Do que nada, né? Mas é isso aí. E é joga coisa no meio. E nem terminou. Tá, mas e o final? Conta. Eu esqueci. Eu não tá em como. É mas legal. fofoca é mó da horinha, não? Eu gosto de eu fofoca. Gosto, mas vai, é, eu gosto. Tem, tem, que, tem fofocas e fofocas. Não é que eu não gosto. É... É... Ah, é. Vamos lá. A gente tem que entrar sim, nesse ponto. Sim, sim, sim. Tem sim. fofocas que edificam. E, e tem fofocas, fofocas que. que são... Machucam. Machucam, exato. Ah, não, mas vejo mais engraçado, nem vejo, tipo. Não, vê você vê, né? Mas tu não. Nossa, nossa, fofoca é de gracinha, entendeu? O Felipe me contou uma fofoca de um ano e meio, dois anos atrás, gente. Eu falei assim, cara, não é assim que funciona, sabe? A nossa relação. Você tem que contar no dia que acontece essas coisas. Exato. Do, o pior, sabe? Tem uma coisa, tem coisa pior que falar. você não sabe o que aconteceu. Lá, lá, lá. A nossa. pessoa fala, já sabia. Você é. fala, sabia ah, e mano? não me contou. É, tem essa Aí, também. Essa é a me Acabou, acabou ali, entendeu? <laughs> fala, não, não, não. Já chega. É. É. Mas fofoca Ai, eu acho da hora. é muito... A vida é, inteira mas, você é... foi fofoqueira assim? Desde sempre? Desde a base, desde... Deixa... Eu tinha uns 13 anos <laughs> já tava lá. Quando que você veio morar em São Paulo? Tinha 10 anos. Com 10 anos eu vim pra cá. E você começou já, já pra jogar? Já pra jogar pelo Palmeiras. Já pra fazer teste? Já tinha feito teste tudo? Já. Palmeiras desde pequenininho até o fim da vida agora. Ó. Oh. Pra sempre. Sim. esquece mas tem muito isso né de tipo o jogador começa a carreira num time aí joga enfim né desbrava o mundo e depois eu falo pra ele no... se você for para qualquer outro time Corinthians São Paulo não estarei lá não calma aí vamos conversar não amiga peraí. aí eu torço e por Grêmio? ele meu não não, não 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 Real Madrid beleza beleza torço mais Palmeiras sempre Real Real Madrid Palmeiras para mim Palmeiras sempre não vamos conversar não amiga esquece. São Paulo. Não, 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 não. Palmeiras, tá precisando. Não, Palmeiras. Eu nem não, sei. Não, que... não, não. Palmeiras, é Palmeiras que... não tem como. Gente, Eu, nasci. eu nem quero falar disso é torcida fica sou louco, palmeirense não. a vida inteira, não esquece. Palmeiras, sei todas as músicas de có. Também. Óbvio. Ué. Então canta aquela. Aquela. Eu vou <laughs> dar soubesse? É, eu, se soubesse. eu Eu sou sapareira, mas eu sei. É né, um... Essa. Vai. Nossa. Brincadeira, o povo vai odiar a gente. E o. Não, amiga, vão odiar a gente. Gente, não, é brincadeira. Tô gente. Aqui é só papo de amigos, esquecemos que tem câmera. Ah. Fica tranquilo. Não, eu, eu ia falar que a sua família tem história com Palmeiras, né? Tem. O seu pai já trabalhou no Palmeiras? Trabalhou, tá com Sim. Palmeiras, veio tudo da minha vida, você não tá entendendo, mulher. Ah. Desde, tá no sangue. Oxi. Trouxe até sua mulher. Palmeirense. Gente, é verdade. verdade. Se não é ela, se não é, se se não não é palmeirense, palmeirense não é. quem dirá que eu ia seguir ela? Ou se ela tivesse me seguido é ah, verdade. verdade. Tá tudo envolvido, né? Palmeiras tá em tudo, mulher. Olha lá, Bu. <laughs> Nossa, comeu na frente da nutricionista, gente. Não tem um pingo de respeito. <laughs> <laughs> tá brincando, amiga. Não, tem perguntas? Tem. Cadê? Aqui. Manda aí. Tá no grupo, Jonathan. Vou ver. Deixa eu ver o grupo. É. Você me tá o grupo? <laughs> Não, o grupo que vocês tudo vieram de preto ninguém me avisou. Só gente, eu. depois da manhã o look é laranja, tá? Ah, a tá. gente vai fechando. Ridículos. Assim. A Bianca perguntou quem falou primeiro: Eu te amo. Ele. Tem que ser o homem, né? Ele falou primeiro. Ele vez. falou? Uhum. Tem que ser o um homem, eu acho, né? É. Fofo, ele falou. Fala, Eu te amo. Foi primeiro. uma mensagem, foi uma mensagem. Foi por mensagem. Foi. E pessoalmente, assim. Não, ele é também. Porque o dia, qual foi o dia? É que ele sempre tenta justificar para cair, cair, cair em mim, tipo assim, ai, ah, mandei ele falou tio. Não, eu. pô, eu para. falei tio mesmo, falou. Foi o dia. Aconteceu alguma coisa? Aconte sabe o que aconteceu? Hum. Eu falei, eu falei o Palmeiras. <laughs> Aí eu apostei. Eu falei que não ia dar para a gente se ver, não foi? Ah, eu não lembro. Eu acho que aconteceu falei, alguma enfim, coisa. Eu falei, pô, hoje não vai dar para a gente, se... Ela falou, a gente vai se ver hoje. Falei, pô, acho que hoje não vai dar para a gente se ver não. Hum. Aí, acho que ela ia vir pra São Paulo, né? Não lembro dessa tour. Foi, foi. Aí, beleza. Eu falei, acho... eu falei não vai dar pra gente se ver hoje. Aí, eu dormi a tarde. Não, dormi a tarde toda, cheguei à noite. O me liga. E aí, irmão, vem assistir o jogo do Brasil aqui. Onde ele mora? Não, para. Eu falei que eu não ia te ver. É, pô, porque aí não Ah, no aí, mesmo aí, condomínio? Eu... Não, aí eu falei assim. Ah, não, é pertinho. Aí eu falei, vamos se ver? Ela falou, não. Mas falou que a gente não ia se ver. Aí eu falei, eu, eu tô indo pra ir. Aí. aí ele foi. Aí eu a fui e falei, vai atitude. pra casa lá dela. Aí, mas aí antes depois disso... ela foi me deixar em casa. Aí chegou uns 11 horas em casa. A gente ficou das 11 até umas 4 horas da a manhã, manhã dentro do carro conversando. Aí hum. eu falei, te amo mensagem Mas você tinha falado, do te amo antes? Não, isso. pessoalmente. Tô Sim, mas por mensagem ah, foi por antes. Mensagem. É porque por mensagem não conta muito, você acha? Conta. Que é por primeira vez assim? Claro que ah, conta. Tem outra emoção. Tem outra... Agora, não, pessoalmente, te... esquece outro Tem outro um... sentimento. É, eu te amo, falo. Tá. Nossa, é dar um negócio. Eu acho que é tipo assim, você nem percebe que fala. Não, que mas, tipo assim, a gente tava no comecíssimo, Tinha andado sim. nem um mês, ele falou te amo. Eu não sei o que aconteceu, aconteceu alguma coisa, ele falou assim, ah, não sei o que. Gente, eu mas eu acho que é, é, é assim mesmo. Não, sim, mas é uma coisa que você não espera. Então, pra mim é marcante, sim, por mensagem, ah, entendeu? Entendi. Foi, aconteceu, eu não sei o que aconteceu, que. Não lembro. E ele falou assim: pô, não sei o que, mas eu só tenho que tipo, falar, te falar que eu te amo, eu gosto muito de você, não sei o que, que eu tô criando sentimento, blá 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 blá. Foi isso. É. Foi ele. E daí fui eu. Mas ah, agora não. quem fala mais sou eu, tá zoando? Vocês têm é. um apelidinho tá. assim, entre vocês? E o Shipper? Shipper? Gadrik Gadrik As pessoas me chamam de Hendricka. É, mas é Gadrick. Gadric. Gadric. Mas e, e apelido? Fofos. Eu chamo B, meu bem. Carinha. Ele me chama de Carinha. É. que mais? Acho que são esses, né? Mano? Acho que é a que fala assim é, é barril, né? Hã? O que, é, que é barril? Tudo bom? Não Sabe o que é barril? Não, ah. que gira é essa? Da <laughs> dar onde? Bahia. Barril? Mas o que quer dizer? Entendi. Você me chama de barril? Não, não te de barril, não. O que você falou, não? Olha, é que falar que é barril. Ah, tá. Barril é foda, tipo assim, difícil. Ah, tá. Ah, tá. ah entendi. Mas eu acho que são só essas, amor. É. Guduca. É. A Guduca do começo. Ah, você chamava de Guduca? Guduca era no começo, era. Quem é, é a Guduca da. Dá uma ideia, dá uma ideia! É, isso Me Chama! Nada, Ai, velho. Quem <laughs> é a Guilherme? A bolacha foi lá. Qual... Deu é. A Ju Ai, perguntou qual cara. foi a situação mais engraçada que vocês já passaram juntos. Manda beijos. Amo a vocês. minha foi lá em bateri. Na Gucci. <laughs> conta da Gucci! Por eu, eu não sei, gente! Ai, conta! da Conta da Gucci. Deixa eu pensar ainda. Eu amor. ia lá, a gente tava lá. Aí, beleza, eu tava comprando minhas coisas. Aí ela, tipo assim, a Gabi tava lá de boa sentada e eu vi o um tênis lá rosa e ela, a cara da a cara dela. Aí beleza, eu falei, o que era aquele A mulher chegou pra ela: Você calça quanto? O que, que ela respondeu? Ai meu Deus. O que, que si. eu respondi? Sim. É, nem, nem lembro. Si. E ela ficava falando assim: a mulher perguntava, quanto você calça? Ela se. Si. E eu Mara, não falava, Ju, é que você não entende. Ai, nem me esforça. Aí beleza, ela falava assim. <laughs> E tipo, a mulher olhava pra mim assim. É verdade! <laughs> não, ela dava risada. Eu lembro da cara e dela. E ela ria, e ela perguntava, e ela falava se, si, se. Si. E ela não entende nada. E ah. eu rindo lá, cascando o bico. E a mulher olhava pra mim assim, com a cara de. Ela não entende, ela não. Aí ela ela é, teve, teve, teve uma hora que ela perguntou. Ah, você não entende? Não entende? Vou desenhar. Não, e ainda e eu tem eu um rindo. número que é diferente daqui, né? É, é, o número é, é. diferente. Ah, é mas, mas ela, ela ria, fala... mas ela é. ria. E eu olhava pra cara dela. E olhava pra mim. E olhava... Meu pai tava do lado e me olhava pro meu pai. E ela falando só assim. Ela não fala ah, nada. Gente, Eu ah, gente. Aí você traduziu. Peraí, Pera gente. Falei. Ela que tá falando comigo. Ela que tem que entender. Eu assim, não tô querendo falar assim. com ela. Não. Mas enfim. <laughs> A minha mãe, ela fala, tipo... Minha mãe não fala... É, inglês tal, quando ela viaja, ela fala tipo português, como se tivesse a pessoa vai ah, nela. <laughs> e, e eu não sei como. Ela pessoa entende. E ela traz essa coisa. Mas eu que é assim. repetiu, tipo, é bizarro. Eu sou assim, eu começo a falar em português. Entendeu? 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 Não entendeu? Ah, não Choices, entendeu? Ah. <laughs> Pelo amor bizarro. de Deus. Nossa. Mas eu acho que deve ter alguma outra que a gente não tá lembrando, que droga. Mas eu, tem alguma coisa muito engraçada. Vamos ver Nossa, mais. Nossa, a gente ri demais. É <laughs> verdade que a gente mais faz, faz é velho. Ai, que bom, Verdade. A gente ri muito. Muito, muito, muito. Ah, <laughs> que bom, gente. Tem que é, rir muito. muito. A gente ri mais as pessoas falando da gente. <laughs> é, mas a gente ri de tudo, né, amor? É. Nossa, é muito Muito, muito, muito. É, é muitas bizarro. coisas. Mas tem que rir mesmo. É o tempo inteiro. Que ele enche o meu saco todo. Eu rio inteiro. da risada dela. Ai, para. E quando ela começa a rir, aí eu rio mais ainda. Aí Ai, fica um infinito. <laughs> é, aí esquece. Esquece. Aí, não tem jeito. <laughs> O Gustavo Falou, Andrew, que como é pra você lidar com a pressão De ser jogador tão novo Ah, antes era mais, mais Antes era mais difícil Agora tá mais Tá mais tranquilo Você porque acha eu... que depois do, do contrato deu uma Que você já tem, tipo, isso garantido Não, isso te... não deu a mais Que eu, tipo, assinei no outro ano Tipo assim Foi uma pressão absurda Eu falei, falei isso na minha entrevista Eu queria jogar, tipo assim, pra Debater a fala da tipo, aquele cara falava uma coisa, eu queria debater aquilo. Tipo, assim menos não faz gol, eu queria fazer gol a todo custo. Uhum. Tipo assim, eu queria, queria fazer gol. E, tipo assim, me, me atrapalhava muito, entendeu? E daí eu fui, fui, fui. Aí até que eu mudei minha cabeça. Tipo assim, eu vou jogar para mim, para minha felicidade, pra felicidade da minha família, para ajudar o, o meu Palmeiras, entendeu? Tipo assim, pô, se eu fizer gol, beleza. Se eu der assistência, beleza. Se o time, se o time ganhar, não, beleza. <laughs> Mas time. Tipo, mano eu ficava tipo assim no começo uhum. eu tenho que fazer isso aqui para tipo assim mudar a mente daquele cara entendeu para tipo calar a boca da pessoa exato e depois eu fiquei pensando nossa tem que fazer o a felicidade da minha família a felicidade do Palmeiras que foi o time que, que sempre esteve comigo e fazer o Palmeiras ganhar entendeu ou poder ajudar com gol com assistência e não ligando mais pra ninguém entendeu uhum. tipo assim o sol só... Só fazia o meu, fazia pro Palmeiras e pra minha família. E isso me ajudou bastante porque tipo, eu coloquei uma coisa na minha cabeça que eu, desde os meus 17 anos pra cá, falava, mano, o que eu puder fazer pelo Palmeiras, eu vou fazer. Entendeu? E, tipo assim, não vou ligar pra, pra crítica, não vou ligar pra nada. E foi isso que eu tô fazendo até agora. E aí isso, vamos embora. Na e idade como... doente que é só no, no RGF, gente. Porque a cabeça dele vai É um risco, senhor. Né? É. E como que é essa relação com a Bel? Maravilhosa. É? Uhum, muito é boa. Ele é engraçado? É. Nós demais. Porque ele parece ser tão brabão. <laughs> ele é muito engraçado. Ele me ajuda em muitas coisas. No começo ele me ajudava muito. É, tipo, não tava jogando, ele ia lá falar comigo. É, tipo, o Anderson, o Anderson Barros também tipo, me chamava sempre na sala dele. O Gustavo Gomes me chamava pra conversar. O então, tipo, é meio que uma, realmente uma família, entendeu? Uhum. Tipo, realmente uma família. Ele tem... Tem época que a gente fica mais com eles do que com a nossa família. É foda, tipo, né? Tem hora Imagina. que tipo, a gente vai viajar pra, um exemplo, é. Sei lá, lá para o interior da Venezuela. É 12 horas de, de avião. Então a gente tem que ir dois dias antes ou três dias antes. E a gente fica quase meio que quatro dias só com, olhando um pra cara do outro, uhum. assim. Tipo assim, é meio que uma família mesmo. Então. Uhum. Tem pô, que manter essa relação, né? Tem que ter uma relação com avião. todo mundo. Então, o Abel, Leila, o Anderson Barros. O Cícero, que agora foi para a seleção, é, pô, o pessoal da Fiso Então, é, tipo, é meio que uma família mesmo, todo mundo se ajuda lá. E o Palmeiras é excelente, muito bom estar tá lá. Todo mundo com o mesmo propósito, é, né? Exatamente. É todo mundo com a mesma cabeça. É. E é isso. Boa. Co hum. Vai. A Júlia, como que funciona a rotina do casal quando tem jogo? Quando tem jogo? Às vezes ele concentra um dia antes, né? É quando ele concentra. sempre que tem jogo em casa a gente dorme junto no... quando acaba o jogo é tipo ah, assim é meio faz. que um combinado também tipo acabou o jogo a gente tem que ficar junto a gente tem que ficar junto dormir junto é ficar junto é. aí é normalmente se ele não concentra ele vai de manhã fico o dia inteiro de qualquer uhum. forma a gente só se vê depois do jogo sempre depois do jogo também a gente come o que é porque é bom comer depois do jogo, só que é sair zero, né? Claro, gastou muita energia. muita Exato. energia. Açaí Gente, não tem como? Cara, tem como calcular o quanto que gasta num jogo? Nossa, tem. Eu vou pro jogo com 79 quilos, acabo com 77. Você perde muita coisa. Eu vou começar a jogar bola? Não, não é, mas é a hidratação no <laughs> corpo. Eu vou começar a jogar bola. <laughs> É de hidratação, porque você é suou muito. É. E eu, qualquer coisa, eu tô suando. Eu tô suando aqui. É, não, eu agora não tô não, eu tô suando. Mas no começo. Calor tá calor mesmo. Meu Deus, tipo, eu sou muito rápido. Qualquer é, coisa, eu tô suando. Né? E aquele tá que, que é o que vocês usam aqui por baixo que, que mede, né? Um negocinho, como que é? É o um GPS. Mas é aqui. É aqui e aqui. Tem dos tem nos dois lados. Hum. Não tem um top que, que usa é esse, aí top. É, esse top. é esse top. Tô descobrindo é top. agora também. Junto que tem um buraquinho e lá. E aí tem um negocinho. Lá Lá e você. né? E aí, mete tudo de caloria, <laughs> Exato. Quilos, velocidade, tudo. Tudo. Hum. Eu não sabia. Olha. Caraca, e aí você tem que. Você tem que ficar mantendo os 79 quilos? Não, é o peso de cada um, acho. Não tipo, tem. Mas você tem uma meta sua, sim? Não, tem uma meta minha. Mas, tipo, é que depende, né? Tipo, o jogar de tarde é um peso, de noite é alto peso, porque você faz muita refeição, então é tipo, é uma burocracia também. Uhum. Mas eu tenho um peso meu ideal. Uhum. É porque acho que quando tu tem a questão da velocidade, né? Tem que tudo tudo ligado. Exato. Nossa Senhora. Gente. É muita coisa. E é muito. É, a gente acha que ah, é só ir lá jogar. Uf. E aí treinar um trilhão de vezes. E é musculação. Uhum. E é físio. E é, e é pressão gelo. No campo porque é. Pô, tem que fazer tudo. Qual que é certinho, o ritual pô. antes de entrar no, no campo? Dormir. <laughs> <além de> dormir. <laughs> dormir. Não, mas eu, é porque é. Tipo, vou lá, né? Beleza, cheguei no jogo. Isso, vai quanto essa rotina? Dormiu no, no ônibus. Beleza, fui lá. Bem... Chegou com, com o fone, fone com a Necessaire. Né? O Sim. que mantinha jogador. É a Sim. Graças a Deus é um fone e é uma Necessaire. Porque ele tava com as dedos, de ver aquele Apple Vision. Eu falei, meu senhor. Fica aquele Apple Vision. Não, não, não. Só Nossa. Tinha... Só pra causar é aqui, é aqui é acho que a, a, a Malu falou que dá um. É a, gente, a gente gravou com a Malu, ela falou que dá dor de cabeça. Né? Ah lá, meu bem, tá vendo? Neuza. É! Mas enfim. Aí eu chego, né, com o reggaeton. Que música que você escuta? Reggaetão. Reggaetão. o que é isso? Claro. Muito bom. Animado, já. Qual, Você tem uma... Um artista, assim? La Flauda. Como? Não sabe? Não vi não vi. Enfim, vamos falar os cantores. Ó, eu ouço muito Ozuna. Tá. Fade. Bad Bunny. J Balvin. Chiquinho. E aí vai indo, né? Que eu também gosto eu de escutar chego essas lá. Músicas. Escuto, amiga, mas eu sou zero atualizado em é quem é que canta. Não. Tá, entendi. Mas eu gosto de ver eu quem que Eu só escuto Não sei. Eu, chego eu lá. sou dessas? De boa, com meu fonezinho. Vou lá, fico na rede com os caras. Vou... Tá. Vou hum. Uma né? né, Aí eu vou lá colocar meu. Eu coloco, eu coloco um, uma, uma fita aqui. Hum. Coloco. A fitinha, eu não uso aliança, tá, gente? É, porque que já estavam falando uso. que ele tirou a aliança. Não usa aliança. Isso aqui é um, um anel que mede o, o tanto de sono que você, que você, que você fez, você dormiu. Esse, ane esse anel? Uhum. É. Enfim, né? Eu não uso aliança. Vou querer. <laughs> Também quero. Pra, Vou querer tá esse tá anel. Ah, beleza, eu coloco aqui o um negócio nesse né, paradrapo aqui. Por quê? É meio que it... é, Ele quis. Entendi. Não é joga Charme. no meu rabo hein? que pelo amor de Deus, não tem é nada que? com isso. Ah, é tipo... eu não, meio não. como se fosse a minha que aliança. Que... Isso, ah. mas é porque ele quis fazer isso. Não, eu falei assim, amor, você já viu? Eu nem sabia que Aí os jogadores ela, faziam isso. Ela meio que falou assim, então faz, só que ela... Ah, então não, não precisa fazer, tá? Aí eu fiz por conta própria mesmo. Eu falei, não, vou colocar. Os jogadores costumam fazer isso? Costumam, costumam. Costuma. Ah, nunca reparei, eu gente. Eu também nunca amor, vi. Amor, para. E o daqui é o quê? Eu não, isso aqui é só uma bananeira mesmo. Só. Que ele põe só por. É, só por ah, beleza. Ah, um Carme. Carme. É o charme, é no... o charme. É o charme. Eu coloquei aí. inflação. do jogador. É. Eu faço um negocinho. Você a... anda massagem. assim também, assim, ó? Não, não. não. <laughs> jogador. Meio pro lado, assim. Não. Como aí, é que é? é? Um olho. <risos> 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 eu não quero jogador. Não, não, <laughs> tá, tá não. aí. Mas, <laughs> eu vou pro abastecimento. Você faz massagem antes do jogo? Não, não faz. Você fala agora. Vai ficar rindo. <laughs> não, não, não faço massagem. Não. Massagem dá uma. É ah, é beleza. Que... Aí, beleza, foi pro aquecimento. Aí, aí descer, mas aí, subindo de novo. Aí eu faço o mano? Te liga. Não, não, não. <risos> Já <risos> Manda... tá sem celular. Aí vai pro hino, né? Aí eu fico lá. Ver onde é que a senhorita tá. Hum. Minha família. Ah, no hino você tá cantando nem prestando atenção, Você tá vendo onde tá a sua família. Não, é porque seu tá hino assim, ó. Palmeiras, meu, meu, palmeiras, é. meu, meu palmeiras, meu Ela fica no Palmeiras, né? Claro. Do Palmeiras. Eu fico meu Palmeiras. Aí todo mundo fica. Né? Não, esquece. gente, eu tô zoando. tô com o meu Palmeiras Deus. aqui. Per... Pelo amor de Deus, tô zoando. Vale frisar, que é uma hum. zoeira. Mas calma, mas quando. Você não, te, não tem um lugar fixo no estádio dos seus ingressos? Tem. tem. Eu já sei. Aí você já, já sabe eu onde é tá. hora Mas é que eu, tipo, é, tem várias pessoas no lar, no camarote. Já fico. Vendo onde é que tem uma loirinha lá. Uma Loirinha, eu acho a loirinha. Fô, fô. Aí começa Ai, o jogo, calma. aí eu faço um beijo pra ela e vou Mando pro um jogo. Um beijinho. Aí oh. eu faço um gol, aí eu. Beijinho de novo. Beijinho. De Aí faz favorito. outro gol. Beijinho de novo. É mais um é, gol. Eu... Pena que isso é muito longe pra você lá me dar um abraço, né, amor? Não é, não. <laughs> Tô Curiosidades agora. Vocês ficam com o celular, tipo, até quanto tempo antes de, de entrar em campo? Ah, não. Tento ficar um. Então... No último, Bater momento. uns uns tempinhos, mas você se concentrar já no jogo, né? Ah, já tem, rola um negócio, é, né? É, é, acho 30 minutos antes. Ele já eu fala morto indo. Não tô indo. Ah, eu vou lá pra não a... deixar nada atrapalhar também, né? É, Colocar é, a cabeça é. no. Colocar a cabeça no jogo já aí já. Partiu. E aí depois que acaba, vocês são. É... Se tá aqui em São Paulo, liberado. É, tipo, jogo no Alias, depois já vai pra casa. Ou se não... Tem um, toda a programação que, que rola depois do jogo. E se tá viajando, vocês têm. Vocês têm folga depois? Ou fica todo mundo no. Sei não, lá, é no treinar. hotel e. Não, treino, treino e treino. Às vezes até Acabou fala. Acabou o jogo, volta, amanhã. treino. Não. Ela fala toda hora, tem falado mas não, treino, não. bora treinar. Tipo, né? Trabalhar. E qual isso que... é bom demais. Tem, tem diferença da seleção, da do, do, rotina da seleção para a rotina do, do Palmeiras? Não, é tudo. Tudo a mesma coisa. É porque. É só treino, né? <laughs> não muda, não. É só isso que eu faço, <laughs> né? só treinar. é é treinar e jogar. Mas é um pouco diferente porque você não, tá acostumado é, a jogar com. Com Com o pessoal tipo, do Palmeiras, né? Eu sempre é um, eu creio que é um sonho de todo mundo, de criança, né? Pô, seleção Brasileira, você vai poder jogar uma Copa do Mundo, então... Que, que isso? Pô, é, é, louca, é, uma, é uma sensação única, eu que tava até eu falava, o, o Danilo, lá, o, cap, o capitão da Seleção, né? da sua última vez, o Vini também falava, e, pô, a vontade que você tem de estar tá lá, tipo, pô, você vai pro seu clube, né? Você faz as coisas lá, mas, pô, você tem que estar tá bem no seu clube pra você jogar na, na Seleção, né? Uhum. Pô, então, estar tá na Seleção é uma coisa maravilhosa. Quando, quando você foi convocado pela primeira vez, você não, sentia assim? Você fica esperando não Eu tava treinando. Eu não vou me juros, não esperava Eu falei isso também. eu não esperava minha convocação primeira. Quem que te, que te falou? Todo mundo. Todo mundo. Meu não, pai me ligou. É a primeira todo vez. mundo ligando. Não, eu, todo mundo me ligando. Eu falei, mano eu fiz alguma merda. Falei, <laughs> não vou ver agora, eu vou acabar o treino, que eu tava treinando, né? Aí eu acabei, eu fui lá ver, eu abri a primeira foto e tava lá. É convocado é convocado. Foi Aí quando foi a cara. primeira vez? Caraca. Foi ano passado, ano né? Ano passado. Caraca! Ano passado. Aí, aí deu piririm. Aí esquece. Fiquei feliz demais. Aí Nossa, Chorou pra aí lá, chorou pra cá. Choraram demais. Nossa. Eu é muito é. bom. Cê... É, uma sensação, é uma sensação muito boa. Única sensação. É, Vou, colocar, o... Vou colocar uma camisa da seleção. Nossa senhora. Seu nomão atrás, né? É. Uhum. Imagina. É, é um, uma realização. É um, um sonho, sonho mesmo. É um sonho né? realizado demais. E de referência, assim, desde criança. Você tem alguma referência no futebol? Não, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, olha. o Nossa, eu quero o Cristiano Ronaldo. Eu falei, o <laughs> que, que é isso? Já gente? pensou? Menino. Chegou a sair aqui. Tá, vamos você pegar quer, as, as perguntas pra gente o não, não é rolar mais. Não, você vai ficar com ele. Não, eu quero o outro. Ai, oh, eu não queria comer leite. A Mariana falou assim: fala pra Gabi colocar no contrato de namoro que o Hendrick vai aposentar no Palmeiras. Manda um beijo pro Lucas não, Félix. Você esquece. Eu quero. Você esquece, não precisa nem colocar, não. Não, então. É isso. É pra você mandar um beijo pro Lucas Félix. Lucas Félix. Beijo, Lucas Félix. Você um... também, Gabi. Já manda também. Lucas Félix. Beijo. beijo. É, um... Como que vocês definem o Palmeiras em uma palavra? Hum. Hum. Minha gratidão. Gratidão. Ups. Fazendo a CMS A, SMA. a SMA. Ah. <laughs> não, mais gratidão. Putz, muita bom. coisa. Ah, eu tenho muita história com o Palmeiras. Muita, muita. Então acho que paixão mesmo. É uma paixão. Família já, né? Família, é uma família, Palmeiras. O Palmeiras é bom demais, nossa senhora. Nossa senhora, tem jeito. Bom demais. É melhor ser. É melhor. Também então, eu acho que São Paulo tá cada dia. Mais. mais Como você é o nome do. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Como obrigada. é o nome do seu namorado, Felipe, né? É. E ele não Foi fez você virar ainda? Nada, é eles ficam apostando. A gente aposta sempre. Cada um ó, é, é um, é um pega-pagapá? Quando, quando tem é São, São Paulo, Paulo Palmeiras? Ah. Assim. A gente sempre aposta, tipo, serviços assim. Aí briga. teve um dia que Sim. é serviços. Aí teve um dia que ele perdeu e ele teve que tipo fazer tudo que eu quisesse o dia inteiro. Nossa, um tênis, que é legal! Nossa, que Ele interessante. escovou meus dentes, calçou minha meia. <laughs> colocou meu tênis, é muito legal. Eu, eu vou fazer isso. Fazer. Eu gostei, gostou, amor. Você sabe o que eu vou perder? Cadê, ah, Danilo? Sincero. Você tem o um sonho de um dia ser o melhor do mundo e ganhar a bola de ouro? Sonho de todo mundo. Sim. Não, é não? sonho de todo mundo. Acho que Ganhar uma bola de ouro, ser campeão da Copa do Mundo, nossa senhora. Não sei nem o que falar ainda. Mas, nossa, não sei nem o que pensar. Dentre também. tudo que você já viveu, assim, você consegue definir um momento muito, muito, muito especial? Uhum. Ah, até a primeira convocação, até o primeiro título pelo Palmeiras. Nossa, é muita coisa, gente. Mas ah, essas perguntas são é difíceis, não? <risos> <risos> Mas é que, cara, você é muito novo. Tipo, é, eu você, você coisa, consegue... Né? Ter essa noção, assim, que você é muito novo, já conquistou muita coisa? Mas, uhum. mas uma coisa que eu acho que ele não tem muita noção do, de quem ele é. Uhum. Do tamanho, assim. Do tamanho que... que ele é. Tipo assim, às vezes a gente Meu tem que dar uns estalo mesmo. tipo assim, mor Sabe? Porque uhum. às vezes parece que não cai muita ficha dele, tá? Mas às coisas. vezes é até bom, né? Ah, Porque é, aí sim. continua tipo, tendo isso, a vida exato. normal, né? Uhum. Você consegue, tipo, ir assim, mercado e tal? Claro coisas. que não, gente. Não, não. Já não consegue mais. Quando foi a última vez que você foi no <laughs> mercado, você lembra? O mercado? Hum? Ele vai no mercado do condomínio, lá embaixo. É. <laughs> <No mercado>. Naquele <laughs> mercadinho ali. Mas mercadinho de. Nossa, o que você que que sente bem. mais saudade, assim, de, de quando você não era. De ter conhecido? Hum. Fazer uma coisa que eu, tipo assim, eu botava meu fone e saia andando pela rua, entendeu? Uhum. Né? Isso é muito bom. Né? E agora? Antes eu, eu fazia isso. Teve um tempo que eu, comi, que, eu fa que eu fiz também. Só que eu já tava, né? Aí o pessoal me parava. Aí, beleza, tirava foto. Aí andava. Eu falei, mano, não vou ficar aqui. E aí eu voltei correndo pra casa. Ah, esse dia, esse dia a gente foi no shopping. A gente foi no shopping. A gente queria dar um rolê no shopping. Dar um rolê, tipo. A gente entrou, entrou na loja e falou, amor, não dá, vambora. Não é, dá. Tá. Uhum. Você pode fazer o quê? O Vision Pro. <laughs> Vai andando. fone Ela não quer. Ah, eu acho que isso. Tem um. Eu leve acho que vai que chamar conceita. mais atenção ainda, gente. Ah, é. Vou falar okay, o que é isso. Verdade, verdade. Aí é, do não. nada, ele é assim. assim, <risos> assim <risos> Tem a última aí? Tem. É, foi pênalti não foi. Zuzura, eu tô brincando. <laughs> Oi, gente, muito obrigada <laughs> por terem acompanhado, gente. <laughs> Espero que vocês tenham gostado. Ai, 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 Deus, Deus. Deus, eu sou also vaca agora. Te deu dor de cabeça? Não, porque eu tenho Neusa. Chama, chama a Neusa? Chama Neusa e clica aqui nesse QR Code, gente, pra saber mais. Tem os, pra usar também o nosso cupom, né, amiga? Exatamente. Neusa 15, tá? Na rede Pagmento. Sim. Exatamente. Então hum. fiquem de olho. Gente, eu queria agradecer muito vocês. Ai, foi incrível, Foi nosso incrível. Papo. Vocês gostaram? Muito. Foi demais. Ai, eu amei bem de casa. Eu amei. Não, é, a gente adora quando vem casal, gente, pra saber tudo do casal. Eu amei, foi incrível. Eu quero. A gente adora, assim, ó. Saber tudo mesmo. E chama a gente pra jogar boliche agora. Futebol nós aí tô também. Combinado, futebol tô aí tô também. Combinado. Isso, combinado. Bolichezinho? Boliche. Vamos! Valendo o quê? Vamos! Os três, casal? Valendo o quê? Eu gosto de apostar, viu, gente? Ah, não, gente. Ah, não, não, eu gosta. Perco. É. É. Ah, eu não gosto. De eu também não gosto de apostar. Tem uma sorte, ela. tudo que ela posta, ela ganha. Não gosta de apostar. É. Vamos nós três, os casais? Vamos! Fechou. Vamos? Esse é legal. Vamos vamos, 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 vamos. Fechado? Obrigada por terem vindo. Oh, Deus abençoe é muito, muito, Amém. muito, muito. Boa sorte, a nova obrigada. fase. Sua também, porque acho que é uma nova fase de, de tudo, tudo, né? Exato, Que, assim, a gente fica muito feliz de poder acompanhar, de poder ver de perto. Contem oh, com a gente se vocês obrigada. precisarem Foi demais. Obrigada. Deus abençoe gente. muito. Essa oportunidade é muito boa pra gente também. Obrigada. Imagina, de gente, a gente que agradece. Incríveis. E a gente escolheu vocês, viu? Não foi? É verdade. Maravilhosa. A gente escolheu. Ah, então vamos... Não E o, o contrato que vocês assinaram, sabe, né? Já veio aqui, não pode mais em outro podcast. É. Putz, mas a gente já não queria Acabou. mesmo, né, amor? Então, assinou aqui, já era. <laughs> já era. É gente, isso, muito gente. obrigada, se inscrevam no canal e até semana que vem. É, um beijo! Beijo, beijo. obrigada! Uh!